Inclusive, eles têm muito recurso pra defender o sniper. Não É, dessa mais, vez né? vai ficar Vai pro difícil defender o meio. sniper, porque também, né? Tem Sim. cinco heróis ali da Heroic gankando ele, quatro, né? Melhor dizendo, porque o TB tá lá em cima. Mas eu sinto isso também, puxizinho. A gente vê um draft muito forte da Tundra, mas é um draft que eu acho que demora um pouquinho mais de tempo pra ficar online, né? E Sim, por talvez a causa da Heroic tenha Luna, né? analisado isso, né? Exato, né? Olha lá, eles vão pra cima, sem muito respeito. O K1 agora se apresenta também, vai tentar a eliminação em cima do Toby. Coloca uma ilusão pra tankar os danos, os hits da torre, né? Os golpes. O Analog chega ainda com a investida sagaz. E o Toby não sei se morre, não, hein? Esse DK ele tá bem protegido embaixo da T2, vai sobrar pro Nine Class. Rubick que vai embora, o KJ ainda dá um TP atrás, ele tem que brotar e aí ficou bonito. Aí ficou bonito, Analog. Esse triplo abate foi sensacional, eles encontraram o Toby ali. Jogaram, inclusive, duas sentinelas muito profundas no mapa já com essa movimentação heróica. Exatamente. Eles precisam de fato fazer isso porque o papel da Tundra é jogar cedo e abrir espaço para a Luna. E eles não querem deixar o time da Tundra fazer isso. Eles estão aproveitando, foram no alvo certo, porque era um sniper. Né? Como eu disse, tipo, se você vai no sniper perto do Shen, é difícil matar ele. Só que ali, tipo, o Shen demorou para chegar. Né? Quando ele trouxe a Mechas, a mão de Deus, o sniper já estava rendido já. E, então eles precisam de fazer isso, dar um pick-off, matar o um sniper, porque se eles forem no DK, pode ser que gaste muito recurso pra matar ele. E acabe nem matando, inclusive. Tá interessante isso aqui, cara. Tô gostando dessa agressividade da Heroic, viu? Caramba, que postura pra frente, né? Um jogo Sim. que não deixa a Tundra respirar no mapa. E sabe o que é engraçado? Eles não respeitaram, tipo, deu tudo errado duas vezes seguida no mid, e eles continuaram insistindo, até que deu certo. Eles gankaram no sniper duas vezes antes da gente ligar a live ali. E deu tudo errado. Tudo, tudo. O sniper pegou duplo abate, conseguiu recuperar o jogo que tava ruim, porque ele foi solado no mid pelo Pango, praticamente, né? O Nature deu um TP ali e tal. Mas basicamente tava perdendo o mid. E eles continuaram insistindo no mid Opa! até encontrar o sniper. E será que encontra de novo? Caramba, puxa, eles não viram, cara. Não Não tem visão esquece. exatamente onde o Thompson tá, né? O Davai foi até revelado ali, a fumaça dele. O Torrent agora não pega ninguém também, e aí ficou fácil pra Tundra entender que era uma movimentação. Mas caramba, que detalhe. É, e Pouco. a gente vê o analog muito forte de Pango, cara. O tamanho desse Pango já tá quase de Agni. Ele tem lâmina Sim. difusora e tá quase de Agni completa. Falta 300 de gold ali pra Agni. Menos de um minutinho ele tira esse item. O Luna tá tendo que sendo forçado a fazer uma BKB cedo, o que o Terrorblade nem vai precisar de fazer, eu acho que ele vai até a SCAD primeiro. Depois das últimas teamfights que ele percebeu que ele nem precisou de entrar de fato na frente ali da galera, só ficou jogando Reflexo e Illusion. Ele nem vai precisar de fazer uma BKB. Eu gosto muito da ideia da Heroic aqui jogando pra frente com esses dois suportes. A gente vê um Nature's Prophet e um Gyrocopter, né? Dois heróis que não dependem de absolutamente nenhum tempo de recarga pra fazer jogada pelo mapa. É bem legal essa pressão que eles estão fazendo, puxa. O Nature pode fazer pressão todo lado do mapa e ele tá aproveitando essa presença global pra fazer essas wards muito boas, inclusive, né? E já aproveitando também para mandar um bom dia pra galera aqui do chat, né? Agora deu tempo de dar uma olhadinha aqui pro outro monitor. Zé Cana, seja muito bem-vindo. Você e Papibaquígrafo também, 99, falando ali que o sniper do Thompson não perde. É, rapaz. Thompson que gosta desses heróis. É, eu não sei se a gente pode chamar sniper mid de diferente, né? Mas ele tem jogado muito de Omni mid também. Um cara bem fora da caixa, né? E o Zé Cana fazendo um pedido de casamento a você, viu, puxa? Você que tá aí na sua era de auto-amor, né? Na era de eu sou o mais gostoso do mundo, o Zé Cana tá aí na fila, cara. E aí, Zé Cana? Bom dia, seu lindo. Vambora, gente. Vamos chegando, vamos se aconchegando. Pega aquele cafezinho, né? Vamos começar aqui num ritmo maneiro, né? Vamos começar a aquecer os motores. Domingão de Páscoa, como a gente já tinha falado aqui no início da transmissão. Então vamos propagar o amor, né? A gente sabe que é uma live laica, certo? Mas, de qualquer jeito, o amor, ele não tem religião, cara. Exatamente. E tome dive.
Cara, eu tô gostando muito dessas wards que a Heroic fez. Poxa, a gente já falou sobre isso, parece que a gente tá batendo na mesma tecla, mas isso tá dando uma informação de mapa pra eles, cara. E uma segurança, eles sabem que se eles vierem de qualquer lugar, o Giro ainda tentando quebrar a smoke ali. Eles nem querem defender isso aqui, não. Luna tá longe da BKB dela, o Sniper tem H-Nin já, hein? E tá marcando um fragmento de H-Nin, o item pra ele se esquivar bem desse pango aí. O fragmento é o que traz a granada dele, né? É, exatamente. Cara, olha o Puri. O Puri tá vendo o K1, hein? Essa visão Sim, noturna da Luna faz com que ele veja o TB. E aí, K1? Tinha a daga no Tobi, ele vai vir com o Eclipse, o Sulcara acontece. Será que dá tempo dos Power Rangers chegarem? Tem lançamento aéreo do Scofield. X marca o local em cima do Pier. Vem o navio fantasma, pegaram a Luna, chega o Analog com esse rolamento e vai dar certo. Vai dar muito certo pra equipe da Herói, que agora o Thompson chega atrasado pra festa. Thompson, que isso? É, não entendi. Tá aparecendo o Sal na stream de hoje? Não entendi por que o Snapchat, tipo, veio aqui, ele nem ultou, ele só veio parado, fica batendo no... Não tem lança dracônica, ele fez um item pra... Não, ele tem, na verdade, né? Mas ele não tem força staff. Então fez um item pra jogar de longe, basicamente, né? E acabou se enfiando no meio da treta e dando esse abate pro time da Heroic. Tudo isso pra matar um Tailblade. Eles não conseguiram matar muito rápido, né? Também ele foi esperto. Ele utilizou a manta muito rápido, o K1. E utilizou o Sukar logo em seguida, antes do DK iniciar com a cauda de dragão. Uhum. Porque, tipo, o DK ele só pulou e ficou batendo nele. Ele não usou a cauda de dragão, né? Ele ficou batendo. Não. É. E aí, Tailblade conseguiu utilizar a manta e o Sukar. Então, isso deu tempo do time da Heroic chegar. Legal, cara. Aquele famoso compensou, uai. É, exatamente. Beleza, você matou o carry inimigo, mas, cara, muitos heróis abatidos pela Tundra. 4 abates, né, pra Heroic. E agora já converte direto no Roshan, já que o K1 não gastou sua metamorfose na luta anterior. Usa a metamorfose, entra Roshan com 4 heróis, apenas o Kunkka do Dalai Lama aparecendo lá na rota do meio pra avançar o Wave. E parece que esse objetivo vai ficar pra gente, hein? Não sei se a Tundra consegue contestar. Vamos ver. Acho que nem dá tempo ali. Uma visão meio esquisita. Obrigado, meu câmera, tamo junto. Não entendi o que ele tava querendo mostrar ali, não. Devia estar falando da arcana do Tailblade, só pode. Roxana nas alturas. Isso aí, Luquinhas. Zecana cozinhando bacalhau. Maneiro, hein, cara? Eu tava com planos também de fazer um almoço pra hoje, mas aí depois que eu vi minha escala no dia de ontem, eu falei, ih, rapaz, babou. Porque eu ainda ia ter que ir no mercado, fazer compra, não sei o quê. Eu falei, caraca, aí eu só vou poder fazer isso lá pra meio-dia e o almoço sai só 4 da tarde. Exato. E aqui... Pelo jeito, né? Dois times jogando com um draft bem equilibrado, forma de jogar também, ele tá se batendo o tempo inteiro, então promete ser jogos arriscados, a gente nem sabe se vai ser 2 jogos ou 3 jogos, né? Aparentemente 3. Muito doido isso, né, cara? Eu acho que a gente também chegou a um ponto que a gente normalizou aqui um time SA jogando contra a Tundra, né, cara? Pô, isso é bizarro de maneiro. Isso é muito foda, tá ligado? Uhum. E é um time que tá, a gente tá pressionando a Tundra. Tipo, acabou aquela parada de, classificamos pro campeonato, já tá bom, puxa. Não, irmão, é pra bater de frente, é pra dar surra. Isso é Heroic, irmão. Exatamente, isso daí tá fazendo o Dota SA ir pra um nível totalmente absurdo, né? A gente nem sonhava. Na verdade, sonhávamos, né? A gente só tinha... Tipo, quando que isso vai acontecer? Quando que a gente vai ter uma oportunidade de uma organização conseguir trazer tudo isso pra gente? Quando que a gente vai conseguir fazer uma equipe ficar junta por tanto tempo, assim? A gente tinha muitos poréns, né? Até conseguir chegar nessa Heroic de hoje. Sim, sim. De fato, cara. Muita coisa e tá acontecendo. Vamos continuar na torcida, vamos continuar aqui assistindo então esse confronto de um dos melhores mid laners do mundo de um lado e do outro, Thompson. Tobi. X marca o local, BKB TP, tá bom. Não vai conseguir o abate esse... Opa, pera aí. Mas não vai dar. Acho que a BKB é muito, nova. Muito novinha, né? É, esse X não vai trazer o Tobi de volta, mas fica aí já o aviso, né? O Davai já deixou o seu recado, ó, Tobi. Tá mole só pra tu ver. Mas demora um pouquinho com esse TP.
É esperto o KJ, como ele sabe o potencial do herói dele nesse tempo de jogo e com essa itemização, porque é arriscado você dar TP na cara de um DK. Ele sabia que o DK tava ali e ele é o Nature sub 5. Só que ele tá com amplificador de pontos, ele já tem ali, né, um receptáculo, então ele tem 1600 de vida e ainda tá com a escama de dragão, ou seja, ele tá muito tanque. Ele falou: tá, mano, eu vou Verdade. peitar esse cara. Vou dar TP aqui e vou ver se ele tá aqui. E achou, ele deu TP na cara do DK sem medo. Forçou a BKB de um herói que tinha acabado de fechar a BKB. Cara, falando em TP na cara, o KJ ele não tá ligando, velho. A sorte é que o Thompson também pensou muito rápido e não tinha nenhum tipo de controle ainda nesses itens construídos, né, na Herói, que não. Acho que a gente ainda não chegou no ponto do Scoff de ter nada, tipo um bastão de Atos, nada disso, então fica difícil cancelar esse TP de fato, mas. Deu para ver que, cara, acho que a ideia é essa agora, poxa. Tudo bem que o Ezd ele vai se inspirar aí daqui a 1 minuto e 30, mas é pressão. Acho que não mudou, né? Desde o primeiro minuto de jogo, a Herói que segue nessa mesma mentalidade, jogando pra frente, pressionando o adversário. Sim, e agora o time da Tundra bate uma smoke e querem vir pra cima, mostrar aí essa BKB da Luna também que tava sendo feita, né? Olha, o Pure vai Opa! pular aqui. Opa! Nine Class inicia junto do Toby. K1 pode cair, ele não tem Ezd, hein? Ele Meu usa o Sukar Deus! muito bem e acertou o Pure, meu Deus do céu. Mas aí foi roubado pelo Nine Class, Lindo! traz de volta toda essa vida perdida pelo HC. E aí fica muito simples de pegar esse abate, mas tem recompra. Recompra não, desculpa. Reengage, né? Tem um round 2 aqui pra cima do Sniper. Thompson no chão. Essa luta tá ficando muito boa pro Heroic. Meu Deus do céu, o Analog faz um estrago pra cima do Whitemon enquanto o Davai Lama encontrou ali embaixo. Foi o Toby. E daí não tem onde correr, né, Toby? Você já não tem BKB, a gente sabe disso. O Pure ainda vira pra bater. O Nine Class tá vivo com esse Rubicão. Pode acabar dando trabalho. E o Pure já gasta essa BKB. Nossa, o Puxa dano é apontou que muito essa fumaça alto. foi justamente por causa da BKB. E tá aí então aquela grande. Grande momento do HC inimigo, né? Quando essa Luna tira a BKB e vem pra cima, agora a Analog ainda tem 20 segundos de Ezd. Primeira vida retirada. Nine Class, ali do lado, vai tentar pegar o pisão do Centauro, não consegue o Whitemon. Enquanto isso, o X marcou o local roubado pelo Rubick, que vai mantendo o Analog no lugar, ele não vai ser trazido de volta. Ele não tem o rolamento, mas ele pode sair na investida sagaz. Meu Deus, o dano físico Zero dessa Luna tá Snaz, muito mais um alto. X marcou o local e aí o Analog tá morto. Aí não tem o que fazer. O que o Nine Class fez nesse jogo? Ele manda até, né, o sorrisinho ali do europeu, né, o sorrisinho da que a gente gosta muito de ver ali na Ucrânia, né, os russos também mandam muito esse sorrisinho, que é só o parênteses, né, é um sorrisinho debochado. Seria eu falar, não sei se isso seria um pouco racismo, mas seria mais um sorriso chinês, não? Tipo, sem olho, tipo, com Meu um Deus olhinho do céu, calma aí, fechadinho, puxa, assim. calma aí. É porque no Dota, né, já fica os dois pontinhos ali automático, né, do lado do nome, se Sim, você for ver. entendi. Então, Agora eu né, consegui pra entender. evitar um botão a mais, eles botam só o Meu parênteses, que Deus, é. já. Preguiçoso do caralho, Os dois pontos já estão ali, né, aí acaba virando a carinha. Mas, eu tava falando, cara, o que que o Nine Class fez nessa luta, velho? Ele Sim, roubou o mano. Sukar. Roubou o X Tudo marcou começou local, ali. destruiu, ficou vivo a teamfight inteira, cara. E detalhe, ele que deu a visão, ele sabia da smoke, né? Eles quebraram a smoke, ele pulou e ele tava com a maldição da floresta do Nature. Então ele pulou de dagger usando a maldição da floresta, tipo, e aí ele já sabia que o Tailblade já Que tava ali. isso, destruiu então mesmo, cara. Ele foi o Putz. mestre dessa teamfight, mano. Ele roubou três habilidades perfeitas ali. O Grão Mago, né? Dessa luta, Exato. caramba. Acabou com o Heroic, mano. E que Sim. bonito ver a Tundra, né? A gente tá, obviamente, já torcendo pro Heroic, mas que bonito ver a Tundra reagindo nessa forma, mostrando que, cara, não vai ser fácil. A Heroic tava na vantagem. Era um momento que. A gente tava falando, né? Era um Ezd que tava ainda no pango. Tipo, eles não ligaram. Ah, tirou a BKB na Luna, vamos pra briga, né? Sim. Smoke e vai pra briga. Ah, mas tem Ezd no pango, a gente não liga, só vai. A BKB da Luna é muito mais importante, né? E de fato. Nas costas de uma grande jogada individual ali do Rubick, que deu certo essa jogada. E essa BKB é muito importante. Um dos problemas do time da Heroic, pode ser que seja o único, na verdade, é que o controle deles é tudo na mão do Pango. Tem o Kunkka, ok, agora ele tem o Magalhães. Só que, tipo, são controles. Se você liga a BKB, nada passa, sabe? E aí, quando a BKB da Luna veio, eles ficaram nessa, tipo, ah, tá, tamo seguro agora.
E o time da Herói que tá ignorando a Luna justamente por causa disso, por causa dessa BKB. Tipo, ela demorou para utilizar, então falar, ah, não vamos nela, ela tá com a BKB 10 ainda. Tentaram matar o Sniper, que não tem BKB ainda. E aí a Luna ficou livre batendo. Ficou. Ah. E o dano Interessante dela você tá falar disso, altíssimo. sobre essa falta de controle pela BKB. O analógico ele fez a esmagadora, né? Então, com certeza tem algo a ver ali. Com certeza tem uma relação Exato. de, tipo, você ter pelo menos um jeito de parar um TP, de um jeito de cancelar alguma coisa com essa esmagadora caso a Tundra ligue a sua BKB. E olha, essa briga pode ser interessante pra Tundra. Tem visão em cima da analog. Não pode deixar esse Pango morrer. Meu Meu Deus do Deus, céu, ele tá analog. morrendo. Vai ter investido essa gás pra longe se ele quiser. Ele consegue usar o rolamento da Vailama, também já foi destruído. Meu Deus do céu, ele deixa ainda ali, né, o Beach Park de Fortaleza em cima do Pier, é onda atrás de onda, double kill do K1, que liga também sobre a KB. KJ, ali numa terceira, num terceiro momento de teamfight, chega pelo high ground, Thompson consegue usar o assassinar pra cima do Scoffed, vai tentando fugir, mas o K1 tá Nossa, muito em que perigo, meu dano! Deus do céu! Esse assassinar com a telecinese do Nine Clans é muito importante. O KJ vai cair também, uma quantidade infindável de criaturas, parece o Jurassic Park ali do lado dele. O Meu Whitemon Deus, é traz que esse ódio! exército e vai sobrar pro analog também. Completamente destruído, Nine Clans busca esse reflexo em cima do analog. E mais uma briga, cara, que a Tundra é basicamente um mestre dos fantoches aqui, né, Nine Class, cara. Que é isso, Jack? Sim, o Pelo bicho amor tá de Deus. destruindo, mano. Não tem como. Esse Rubick tá fazendo uma diferença absurda nessa teamfight. As habilidades. As habilidades que ele está Estafado é roubando aqui. debochado, né, cara? Nine Não Class é é, mano? debochado pra cacete, esse cara. Mudou o mapa. Não é possível, ele devia estar procurando Cara, ele uma comprou frase antes do BR jogo. aqui. Certeza que ele comprou antes do jogo, mano. Ele falou: tem uma frase BR aqui, mano, que eu vou deixar salvo para esse jogo. Tá lá. O bicho destruiu a outra teamfight. E agora o time da Herói que já sabe quem tem que matar nessa teamfight primeiro, né? Vamos matar o Rubick, por favor, porque ele tá dominando as fights, mano. Se não matar esse herói aqui, vai ser difícil de ganhar as próximas. E aqui foi quase que a mesma coisa da última teamfight, só que agora eles focaram a Luna. Se você foca um herói, acaba. Lembra que eu falei que eles têm muito herói single target? São magias que, tipo, você foca em um herói só, é o míssil no herói só, é o sucar no herói só. É, o rolamento, querendo ou não, por mais que você consiga passar em vários heróis, você vai focar um herói só para você ficar controlando ele por vários momentos ali, né? E aí acaba que você gasta muito recurso em um herói. E aí os outros ficam livres. Quando esse herói morre, cadê o seu recurso para você matar esse? Tipo, não tem mais, porque você usou tudo na Luna. Sim. E aí complica um pouco a situação. Duas teamfights aconteceram isso. Primeiro foi tudo no Thompson. E aí a Luna ficou livre junto do Hulk, acabou com a teamfight da Herói. Aí agora a mesma coisa, eles foram na Luna, usou o X, marcou o local, usou nave fantasma, tudo, até o sucar foi usado ali. Aí depois já não tinha mais nada. Então é um pouco difícil quando você briga no mid game com heróis assim que tem magia single target. E agora chega naquele ponto onde a Tundra, além de vencer duas grandes teamfights seguidas, tem esse Ezreal na Luna. Enquanto a gente conversava, eles fizeram o Roshan. Já levaram a primeira torre de número 2 do jogo, lá embaixo acaba de ser demolida. E parece que a Tundra agora ela precisa andar juntinho, né? A Herói que ela já tá fazendo meio que um split, a gente vê as ilusões do K1 avançando lá ao top, até o Sniper teve que voltar. Mas a ideia, aparentemente, do jogo agora é Tundra quer andar junta e Herói que quer splitar um pouco o mapa, né? Exatamente. E o Shen tá bem forte já também, né? Acabou de trazer um Brasão Sim. Solar, né? Tem Grievous Guardians, ele já tá com um fragmento de Aghanim. Então ele tem ali esse dragão negro ancestral. Então tudo que eles querem é andar do lado desse Shen. Meu Deus, Ruby, que lindo. Beleza, Nine Class. Será que o Nalor consegue sair dessa? Ele ativa o rolamento. Foi roubado o rolamento, eu acho, hein? Roubado. Se eu não me engano, o Nine Class tem esse rolamento disponível. Roubou, Essa luta sim. pode ser interessante pra Tundra se eles continuarem enrolando e se ninguém morrer. Analog. Lá pela direita, Pure foi encontrado. Meu Deus do céu, quanto Luna, meu dano pra Deus. cima dele. Ele foge dali, utiliza seu fragmento, então recebe 25% a menos de dano. E o K1 já ligou a sua BKB. Essa luta não parece ser interessante pro herói, que a Luna vai voltar com a BKB, vai voltar com tudo. E aí, Thompson? Thompson tá no chão. Pera aí. Pera aí que tá ficando interessante sim.
Pure gasta BKB e não consegue encontrar ninguém. Tá sendo kaitada, Tundra. A herói que tá jogando uma teamfight de forma magnífica. Vai sobrar o Toby como carne de abate? Porque a Tundra identificou e falou, gente, corre. Corre que ficou ruim. Azedou o negócio. Nossa, e como que isso deu errado pro time da Tundra, né? Porque o Analog já tinha gastado o rolamento. Só que com isso, ele acabou fazendo a teamfight se separar. Ele fez todo mundo correr um pra um canto e outro pro outro, com medo do rolamento, né? Que doideira, cara. Legal. Eu achei que eles fossem conseguir explodir o Analog, mas não. Ele foi rápido. Sai vivo dessa. Foi muito rápido, de fato, no reflexo, cara. Ele se enrolou ali, feito um tatu bola muito rapidinho. Ih! O cubo foi parado no meio do caminho. E aí, K1? Não cai não, K1. Não faz isso comigo não, K1. Já era. Tá no chão, que era inimigo. E aí, agora, herói que vai sofrendo muito dano no seu mid laner. Analog. Ah. Uma recompra do DK. Tudo o que precisava. Ai, mano. Não sei sobre esse high ground não, viu? Agora é fácil falar também que era uma ideia ruim, né? Mas, de qualquer jeito, pareceu um pouco forçado essa decisão de subir high ground, cara. Eles queriam aproveitar a metamorfose do Terrorblade enquanto ainda tinha. Então, acabaram que foram encontrados, né? Controlados e punidos. De fato. Não tem como negar. KJ agora encontrado, controlado. Vamos ver se ele vai ser punido. Vai ser punido, é. É, punidinha. É, rapaz. Uma Illusion do DK trazendo um controle absurdo ali. Deu um tapa no KJ, ele já não dá mais. Ele já não tem bota. Caramba. Que dano explosivo que tem a Tundra, cara. Sim. É, rapaz. É Luna de Kanda, é Sniper de Kanda, o negócio... Não tá legal não, não tá uma vida fácil pra Heroic não, cara. E falando em vida fácil, Scofield vai analisar essa subida de high ground da cova. Se ele quiser voltar, ele não consegue porque ele não tem recompra. K1. KJ compra também pra voltar. Será que a Heroic consegue devolver na mesma moeda? KJ. Acerta o Brotar, roubado pelo Nine Class. Na verdade, ele roubou a Maldição da Floresta, eu acho. É, log ali por trás. Vem no rolamento, tenta controlar, mas tá muito separado. A Heroic não consegue chegar com dano. O K1 tá muito longe ainda. Essa luta parece perdida já pro Heroic. Ele não ligou tem pra Eclipse na cabeça do Davai Lama. Não liga sua cota de lâminas. Não ativa sua Bloodstone. Sim, e o Kunkka completamente punido aqui em cima. Ai, ai, ai. Tundra, de uma hora pra outra, começa a gostar muito do jogo. Se aproveita de erros do Heroic. E cresce nesse jogo, cara. Cresceu legal no jogo, agora a Tundra parece que eles estão com controle da situação. Tava tudo igual, e detalhe, é um sniper que não tem BKB. Caramba, é muito dano, meu Deus, Terrorblade. Tem proteção pra cima dele. Calma que ele gastou a BKB, isso não é bom, obviamente, mas é melhor do que morrer. Chegou satânico na Luna. Caramba, o Pure tá gigantesco, velho. Que Luna é essa, meu irmão? Sim. Kanda, borboleta, satânico. Ele acabou de tirar a borboleta e já tá de satânico, cara. Resgatou a gema. Nível 25 ainda, bizarro. Tá muito forte essa Luna. E vem, né? Já que ela tá muito forte, depois que cai a torre, cara, esse é o push que a gente falou. Era disso que a gente falava no draft. Caiu a torre, meu irmão. Nossa, pegaram o TB. O que o K1 tá fazendo aí, meu irmão? Sim, ele tava sem BKB. Muito longe de casa, sem BKB, parece que já meio que se deu por vencida aqui, Heroic. Não vejo com... Vejo que eles não entendem como parar esse push, né? Tá muito difícil de parar esse ímpeto da Tundra. Topson já bate na estrutura, se faz ali de frontline, vem agora todo dano na Luna, e é isso aí, né, cara? É Shen, é Luna, é DK, eles Sniper. Jogo. Muito complicado de defender essa base. Gasta do Satanic, se regenera por completo o Pure, porque não tem BKB, tá com medo de ser explodido. Não temos recompra no Terrorblade, o K1 não gastou dinheiro. GG. E aí a GG chamada do Davai Lama. Olha, obviamente que perder nunca é bom, puxa, mas eu não desgosto totalmente do que eu vi, não. Eu acho que a Heroic, ela jogou um jogo muito bom até certo ponto e depois vacilou. Sim, eu também concordo. Principalmente como eles jogaram naquele mid ali. Forma com que eles puniram esse sniper, né, e puniram esse Shen, porque eles jogaram muito bem
em volta do analog, eles aproveitaram o time que o analog tinha. Ele tirou o Maganin muito cedo. A gente estava comentando ali que ele estava com 14 minutos e já estava com mais da metade do dinheiro da Ganin. Sim. Então, eles trouxeram um early game bem potente, abriram muito espaço para o Terrorblade, só que tomaram algumas decisões erradas também, né? Ah. Então, querendo ou não, tá jogando contra uma tundra. Eles não vão conseguir, né, responder tão bem à altura, né, de uma equipe que tem um histórico, tipo, e uma experiência muito maior do que a deles. Vai acontecer erro e o time da tundra vai saber responder esses erros. Cara, isso ficou claro. Isso ficou muito claro naquelas duas teamfights que eles venceram, puxa, pra mim. As duas teamfights em seguida que a Tundra vence, né? A primeira fumaça, enquanto a Heroic tava no seu pico de força, tava com Edge, aquela fumaça que o Nine Clash destrói completamente o jogo, né? Que você falou que ele blinka, usa a Maldição da Floresta, encontra o K1. Sim. E isso é um ponto que eu queria comentar também rapidamente, antes da gente passar pra nós. Que é, assim. É um pouco chato, obviamente, botar a culpa em alguém, né? Mas eu senti um pouco de falta do K1 nesse jogo, cara. Acho que ele não se posicionou Sim. tão bem, ele foi muito encontrado nessas fumaças da Tundra. Aí a gente entra naquela discussão, né? É culpa do K1, é culpa do suporte que não Sim. protegeu, enfim. Mas, sem querer apontar dedo, né? Só falando sobre o que a gente viu, eu vi um Terrorblade sem impacto. É isso que eu vi. Sim, e o pior é que era um draft todo voltado para ele. É um herói que é muito forte contra a Luna, traz um reflexo, né? Tem um dano muito alto, faz SCAD de item padrão, então é bom contra o DK. Então, basicamente, era um herói pro jogo. Porque quando eu tava falando do draft, que eu não queria falar tanto, porque eu ia acabar falando 20 minutos e o jogo já tava meio que rolando, e eu sei que eu falo pra caralho. Eu Graças a não Deus. cheguei a completar sobre a situação do draft deles na questão de suporte. Tipo, eles tinham um suporte para ganhar o jogo rápido, porque eles não têm controle. Tipo, Sim. eles precisam de literalmente estompar o jogo e trazer o snowball. Porque vai chegando no mid game, pro late game, vai perdendo impacto se a assinatura já não tem uma Vise, né? Se esse giro já não tem uma Gleipnir, como você falou. Porque é muito diferente de você ver um Rubick no late game, né? Ele sai roubando um monte de habilidades, como a gente viu. E ele faz uma diferença muito grande. O Shen é a mesma coisa. Quanto mais vai passando o tempo, mais aura ele vai trazendo, mais potência ele vai trazendo para você. Agora, o Nature e o Giro não. São heróis que são fortes pra Snowball, né? Se passou, foi pro late game. Se esse herói não estiver super forte, você perde o jogo. De fato, tá Então, foda. o draft estava muito específico para terminar o jogo no, quando o Terrorblade estivesse forte. E aí que você fala, tipo, cadê o K1? Cadê o time dele, É entendeu? isso aí. Tipo, realmente não aconteceu, infelizmente. É importante você falar disso, né? Não dá pra gente culpar o draft, é só jeito de jogar. É, É um estilo de exatamente. jogo que o seu draft te proporciona, né? E Sim. é esse estilo de jogo, né? Que a gente. É um daqueles jogos, eu acho, puxa, que a gente deveria ver o K1 com seu TB sempre 3 mil, 4 mil na frente do Sim. carry inimigo, sabe? É difícil, né? Porque é uma Luna, obviamente. Mas é aquele tipo de jogo que era que tem que estar sempre na frente, sempre com Edge, sempre explorando essas vantagens que o Dota te proporciona pra poder pressionar a torre, né? E aí naquela. Aquela subida de high ground ali do final que eles deram a recompra no DK, ali pra mim foi a cereja do bolo. O K1 morre, dá tudo errado, tava Sim. sem metamorfose, enfim. Ali o jogo já tinha acabado, né? Essa que é a Sabia verdade. que tinha rolamento no Rubick também. Então, Verdade, tipo, de fato. eles sabiam que seria difícil, seria arriscado fazer aquilo ali. Eles já tinham meio que ganhado uma teamfight, era só recuar, aproveitar essa meta farmando a jungle inimiga, inclusive. Porque não tinha que ter medo ou necessidade de subir high ground tão rápido assim. Não ali, né? Mas enfim, a gente não tem como acertar um draft de Dota 100%. Sempre vai ter alguma coisa que vai faltar. Tipo, não, senão era fácil. Você pegava esse draft, todo mundo executava esse draft e pronto, ganhava todos os campeonatos. Sempre vai ter um problema, Sempre, é né? isso. E às vezes quando não. Você acha que não tem um problema, o herói, tipo, o inimigo faz um item que é um problema para aquele draft. Então, tipo, não tem como acertar tudo, não tem como banir tudo, não tem como pegar o melhor herói do Dota, porque não existe o melhor herói do Dota. Pode existir um herói, melhor herói pro meta, mas, enfim, não dá para culpar 100% o draft, mas a forma com que eles jogaram, eu acho que dava para melhorar sim. Vamos ver o próximo jogo, né? Vamos pro jogo de número 2 aí. Acho que esse MVP, né? Não tem nem como não dar pro Rubick, É verdade. porque esse cara jogou muito, muito, muito mesmo. E nós dois que somos suportes players, né? Não tem nem E como a Rubick gente. players, né? Rubick Nossos player. mains.
Exato. Eu olhava esse Rubik e falei, mano, que dá a vontade de jogar Dota, de ver Dá esse cara vontade, cara. jogando. Dá vontade. Aí Ele você saiu entra ali na muito. ranqueada, pega o Zezinho, pega o Zé Cana cozinhando bacalhau e aí, porra, vontade na Exato. caralho. Aí desiste de Dota. Gente, é isso, cara. MVPzão pro Nine Class, então. A gente tá esperando só o segundo jogo começar, tá? É, se eu não me engano, eles fizeram esse lobby sem delay, não sei exatamente o porquê. É, ou tava com delay baixo, não consegui identificar direito. Mas, como eu sou amigo aqui do Analog do KJ na Steam, dá pra gente ver que eles não começaram o jogo ainda, né? Eles não estão nem em draft, nem nada. Então vamos esperar, cara. Vou até dar uma olhada aqui no lobby. O lobby tá 8 de 10. Né? Então, é isso, gente. Esperar aí pra gente ver. Existe uma chance deles criarem um próximo lobby com delay, então talvez a gente demore um pouquinho mais pra voltar. Mas se eles criarem sem delay, puxizinho, é o quê? 5 minutinhos aqui de começar o lobby, a gente já volta, entendeu? É coisa rápida, beleza? Ó, mais uma vez, então, agradecendo a todo mundo que tá chegando por aí. Temos já 35 pessoas com a gente, obrigado. Muito bom dia para todo mundo que tá chegando. E é isso, daqui a pouco a gente volta num ritmo mais tranquilo, né? Com o um draft completo dessa vez, que já estamos online e preparados para o jogo número 2. Vamos continuar a torcida, galera. Jogo número 1 não deu para nós, mas jogamos bem, tivemos uma boa performance. Jogo número 2, eu e Puxizinho estaremos aqui de volta para comentar sobre tudo que eles trouxerem, tudo que eles fizerem de draft, tudo que vocês gostam de ouvir aqui na telinha da Tia do Dota. Então não sai daí.
Muito bom dia, senhoras e senhores. Sejam bem-vindos novamente à nossa transmissão aqui da Tia do Dota, nossa transmissão de comunidade, nossa transmissão para todo mundo ficar tranquilão, né? Chegar de boa, chegar maneiro nesse domingo para torcer para Heroic, para assistir esse jogaço entre Heroic contra Tundra. Jogo número um, melhor dizendo, né? Não foi tão bom assim pra gente no quesito de resultado, mas foi muito bom no quesito da gente entender como que a Heroic tá querendo jogar e como que a Heroic tá se expressando dentro do servidor. Push Pop, como é que você tá? Muito bom dia. Exato, mano. Bom dia, Liozinho. Bom dia, Tiozinho. Bom dia a todo mundo que tá aí. Sejam todos muito, muito, muito bem-vindos pra esse jogo de número 2. E, de fato, foi um jogo que foi difícil pra gente, mas, né, foi bom inicialmente ali. Porém, aqui já falando um pouquinho sobre o draft, eu achei que a Heroic foi um pouco ousada em não banir esse Shen, né? Teve um problema muito grande esse herói e eles não baniram. E eles estão continuando seguindo a mesma linha. Trouxeram Kunkka e Giro de novo. Não baniram o Rubick também. E eu temo que pode estar seguindo, né, um caminho parecido do que o jogo passado. Então, já diferente da Tundra, olha o que eles trouxeram ali. O banimento no Nature, eles respeitaram, né? Diferentemente da Heroic, então eu não acho que essa tenha sido uma opção tão boa assim fazer, não contra a Heroic. Contra a Tundra, rapaz. Deixaram, sim, contra a Tundra. E deixaram esse Omnizão aberto, né? Era lá que eu queria chegar. A gente comentou brevemente isso no jogo número 1. Né? Mas a Tundra ela tem gostado bastante, é um dos heróis mais escolhidos deles no último mês assim, de Dota. Eles fazem muito esse Omni na rota do meio, mas eles fazem também esse Omni na mão do Toby, né? Eles fazem esse Omni no offlane, às vezes. Então, é um herói versátil, é um herói que você não sabe onde vai, né? A gente não tem um offlaner ainda disponível aqui pra Tundra, na teoria, então ele pode ir em qualquer das posições. E é um daqueles heróis, poxa, que... Cara, é um Omni, tá ligado? Tipo, beleza. A herói que sabe desse Omni, mas será que você quer banir ele?
Tipo, tem tanto jeito de você, entre aspas, counterar esse herói, né? Enfim, expurgo, Shadow Demons da vida, mas tudo bem que agora já tem um Gyrozone, né, na mão, pode ser que venha ou não. Mas enfim, né? Tô aqui deliberando, só pensando. Quando você drafta contra esse time, não é como se eles tivessem sido pegos de surpresa, né? Eles sabem que esse homem pode Exatamente. acontecer. Pelo que eu já entendo um pouco da Tundra, faria um draft um pouco diferente na questão de banimento, porque é uma frase que eu sempre digo, não dá para banir tudo, mas você sabe que no Dota você sempre amplifica o que você tem. Exemplos. Você pega um herói forte para puxar, tipo um Shadow Shaman, você quer ter um DK no seu, na sua flame, ou você quer ter, né, um Kunkka? Você quer ter uma Brood Mid ou você quer ter, sei lá, um PL, sei lá, tipo, você consegue amplificar o que você já tem. Você vai pegar push de estrutura, você puxa estrutura. Eles têm um Shen. Você sabe que eles fazem Shen? Ele tem cura, ele traz uma presença muito forte nessa questão, um save muito grande. Você sabe que o herói faz, que eles fazem Omni, que também tem cura. Então vai amplificar um save num HC. Tu não quer Entendi. banir o Omni? Ok. Tu bane o Shen pelo menos o Shen, entendeu? Porque você já tá banindo push de estrutura, tu já tá banindo o herói pra salvar, um save, uma cura, sabe? Uma mecha do herói que vai trazer isso. Aí tu deixa o Shen e o Omni, aí é complicado, porque, tipo, a gente já viu no jogo passado que só o Shen com a mecha dele já tava quase salvando o sniper toda vez. Agora vai ter um Omni, vai ter um Shen, vai ter um Hulk roubando tudo, e o time da Heroic simplesmente ignorou tudo isso. E pelo contrário, ainda baniu um herói que poderia ser um counter do Omni, né? Que é o Razor. Então, tipo, sei lá. Aí deixou esse homem bem confortável, né, puxizão. Exatamente. Eu De acho que fato. foi uma coisa meio arriscada a se fazer. Eu teria banido o Shen na primeira ali, tipo. Não ia banir Batrider, banir Shen. Por que Batrider? É, a Heroic, ela, no jogo número 1, ela deixou esse Shen passar e ela veio de novo com. De novo não, né? Ela veio pela primeira vez ali com Kunkka e Gyro, né? Veio com muita. Limpeza de onda de criaturas, né? Traduzindo ali para um português meio que de qualquer jeito. E você tem jeito de lidar com as unidades do Shen, né? Mas ainda tem isso, puxizão. Não tinha tanto jeito de lidar com as curas, né? O Terrorblade até fez olho de Skadi bem cedo, dá uma ajudada, mas. Ainda assim, deu pra ver que o Shen teve um jogo muito bom. O Whitemon, ele teve uma partida fantástica de Shen no jogo número 1, né? Então, talvez realmente fosse mais seguro, entre aspas, você deixar esse Shen banido. Mas não foi a rota que a Heroic escolheu. Eles deixaram o Shen passar, deixaram o Omni passar. E agora vem um Meepo, né, cara? E aí, agora é que são elas, puxa. Porque tudo aquilo que a gente falou de cura, proteção, agora você tem um herói que. Você quer proteger. É o herói que. Exato. Um dos melhores heróis no Dota pra você jogar em volta, né? Jogar ao redor dele, que é o Meepo, que vem na mão da Tundra. Então, cara. Perigo, hein? Perigoso esse draft da Tundra. Parece interessante. Sim, eu acho que eles não baniram Shen pensando já nessa Enchantress, talvez. Ok, mas ainda assim não é o counter full dele. É counter de roubar as criaturazinhas dele, ok, mas. Acho que o Shen não é só isso, né? Longe disso, a gente vê Shen ganhando o Dota mesmo quando você tem um giro muito forte matando todos os seus creeps. Eles pegaram Lifestealer também, que é um herói muito forte contra o Shen, justamente por causa das criaturas. Mas não é só isso, o time da Tundra tem muito mais do que isso. O Shen traz uma aura muito boa pro time dele. E o Meeple se beneficia demais de todas essas Muita auras, né? coisa, nossa senhora. Então, o draft da Tundra tá perfeito, na minha opinião. E eu não acho que o time da Heroic esteja pensando muito em, tipo, como testar isso, né? Acho que eles poderiam ter banido em vez de tentar counterar esse Shen na base de Lifestealer e Enchantress. Mas, não vou tentar. Vou tentar ser um pouco menos pessimista. Vamos ver terminar o draft, vamos ver a finalização. O que que eles vão trazer para esse mid lane, né? Baniram ali o Huskar, um herói que de fato poderia ser interessante para fazer o jogo fluir, ganhar o mid, estompar o mid e não dar tempo do Shen trazer essas auras, do Omni ficar forte, trazer o primeiro item, e aí poderia atrapalhar um pouco o time da Tundra. Então eles já dão um pouco de espaço para a gente falar: opa, eles estão com medo da gente ter uma lane muito forte no mid, então o que que a gente vai trazer? Já que não tem Huskar, o que que a gente quer? Vamos ver se eles estão pensando por esse caminho. Bom, então vindo nesse caminho mais otimista, puxa, você falava quando a gente terminou a partida número 1 que não tem o draft perfeito, né? Tem que ter um problema.
qual é o problema do draft da Tundra? O que que você acha? Olhando pra esses quatro heróis, onde herói que pode explorar? É lane forte? É esse cara na rota do mid que vai desequilibrar o jogo? E você acabou de falar, lane forte. O time da Tundra não tem lanes fortes aqui. Tem um Omni, que tem uma lane boa. Só que a lane do Shen, qual a HC que vai junto com ele pra fazer com que a lane dele seja forte? Mofre não tem, tipo. Porque o Shen pode sair da lane e deixar o Mofre sozinho. Faceless Void, talvez. Que não tem uma lane forte, mas também não morre. Então, tipo, um Rubick que geralmente não é o melhor herói em rota, tipo. Ele consegue trazer ali um dano bom e tal, mas não tem controle suficiente, então a rota da Tundra não tá tão forte. Ai. Tá, é um Omni-Mid. Omni Eu acho, mid. né? Pode ser o Thompson Sim. Slayer da mid, a gente nunca sabe, mas eu acho que é um Slayer da offlane contra esse Lifesteal faria todo sentido. Caramba, pior que eles não baniram o Slardar. Geralmente tu pega Lifestealer, tu bane Razor e Slardar. Eles baniram Deixaram o Slayer Enigma. passar. Eu não sei. Aí complicou, hein, galera? Se essa redução de dano físico, a redução de armadura, no caso, né? Que amplifica o dano físico do Slada. Tem como machucar legal o Lifestealer, mano. E aí, herói? Qual é o herói na rota. Pera. Tá, É um Kunkka então vai mid? ser Kunkka mid. É isso? Tô só esperando eles escolherem aqui. Eu acho que é um Kunkka mid, né? Tem que ser, né? Por que eles A pegaram Order Death Titan Titan? do Davai pra você buscar esse Meepo, né? Pra ter, quem sabe, ali um Cetro de Agni. É, pode ser o Death Titan mid. A Order Titan mid contra o Omni? Ah, não acho que deve, não deve perder a lane, eu É, acho. Mas perder. será Eu que você nunca quer isso? vi, mas perder a lane eu acho que ele não perde. Que o Omni também. O Omni mid, ele, cara, ele é forte, viu? A gente não pode subestimar esse herói. Tudo bem que o Elder Titan também tem uma lane muito boa, mas o Omni mid é chato, Nossa, mano. pior que eles nem pegaram o herói ainda É, mas na isso do é o Titan Davi. Tie-Off mesmo. É Kunkka mid. Eles deviam estar nessa discussão, né? Tipo, e aí? A mesma coisa que a gente tá fazendo aqui, eles estão fazendo lá. É. Quais são os prós, né? Por que que a gente botaria o Titan mid? Se botar mid, ele vai ganhar do Omni? Acho que a resposta é É, não. porque a gente nunca Então. viu, né, isso É. acontecendo. Eu acho que eles. Eu deveria ter perguntado pro Analog, tipo, tu já jogou contra Meepo de Elder Titan? Tu já jogou de Ou o Elder Titan contrário, né? mid? É. Tipo, porque como ele é um excelente Meepo player, né? O Como. Analog É, é exatamente. reconhecido aí mundialmente O que pelo que seu tu Meepo. acha, né? Ele Perguntar deve pra ter ele aí, Analog, perguntado. será que o Titan mid vai ganhar pra gente esse jogo? Ele deve ter falado, cara, bota ele na offlane que faz a mesma coisa, né? É. Se para isso. Mas beleza, então é Analog de Kunkka mid. Davai Lama com seu Elder Titan na offlane. E é um draft um pouco mais reativo da Heroic dessa vez. Poxa, eles tiveram que Sim. responder ao que a Tundra trouxe pra jogo, né? Porque a Tundra veio imponente. Veio com um draft ali, cara. Assinou, né? Assinou ali, marca assinada, Tundra Esportes. Com esses Zardar, Meepo e Omni Knight de tripla de core. Sim, mas eu acho que o time da Tundra tem um pouco do draft da Heroic no jogo passado. Muito single target, muito. Ah, tá, só bate aí. Então, tem um item que deve ser feito para essa partida, que é a alabarda nas duas equipes, tem que ter. E eu acho que, bom, lane phase da Heroic tá mais forte, na minha opinião. O único que vai sofrer um pouquinho vai ser o Lifestealer, se ele ir na lane do Slardar. Beleza, cara. É esse o caminho, então. Vambora. Lane forte, vamos explorar essa nossa força. Torcer pra que a Herói que consiga o melhor das lanes. O melhor que eu digo é, tipo, primeiro abate, né? Equilíbrio de onda de criaturas, tudo ao nosso favor. Sim. Pra que, quem sabe, a gente não bote esse K1 lá no topo, né? Tire um resplendor muito cedo, comece a pegar boas brigas. Acho que seria muito, muito importante pra Herói que. E eles já mostraram, né, poxa, que eles são bons nisso, né? Eles são bons em fazer rotas fortes e transicionar, né? Transitar ali pro mid game com muita força e chegar muito forte na partida. Exato. Só não sei o que que eles vão fazer, se vão deixar esse Omni no mid ou se vão deixar o Meeple no mid, porque não sei se o Meeple vai conseguir lidar muito bem na safe lane, não, hein? O Omni pode até ter recurso para ele sobreviver na safe. Agora o Meeple ficar tomando só socão aí do Elder Titan na cara. Será que a presença do Shen não é o suficiente para ajudar ele?
Acho que não. Pelo contrário, vai ajudar ele a pegar mais dano ainda no espírito ali. Com os creeps. Tá aí uma interação divertida, porque de um lado você tem o Shen, que quer dominar as criaturas, então você quer sempre estar com aquele acampamento disponível, né? E do outro lado você tem o Elder Titan, que se beneficia desses stacks, se beneficia dessas criaturas, então... Ih, olha que legal. Olha a Heroic. É matando o Maguinho logo de primeira. Mas e aí, puxa, quem quer bloquear que campo? Ou ninguém quer bloquear o campo? Deixa aberto? O Shen bloqueia? Tá. Sabe? Como é que funciona isso, cara? É aí que tá. Tipo, eu acho que nenhuma das equipes quer bloquear campo, né, mano? As duas vão querer abusar um pouco desse pool aí, abusar um pouco dessas criaturas. E é isso, não tem pra onde correr. O pique de Elder Titan, de fato, foi muito interessante pra essa partida. Vamos ver se vai ser... Meu Deus, ele tipo sem querer ali. Cara, olha o Pier zoando. O Pier perguntando pro Dalai Lama, primeira vez de Elder Titan? Tá precisando citar Hotkey? Pô, cara, sacanagem. Maneiro, maneiro. Uma zoeira saudável, né? Uma zoeira legal, assim. Sim. Não tem ninguém se ofendendo, é só uma zoeira divertida ali no all-chat. É o Pio, tipo, falando, ó, meu Mipo tá fazendo você jogar Elder Titan pela primeira vez, né? Sim. Ai, mano, esse jogo aqui promete, na moral. Legal, cara, maneiro. Aqui embaixo, o Puxizão, é uma rota que a gente vê sempre... A gente pensa muito no matchup de carry contra off, né? Ou core contra core. Mas os suportes também entram em conta, né? A gente tem que botar esse Enchantress do KJ na matemática aqui, porque é um herói muito bom de lane. Sim, é muito forte mesmo. Mas eu não sei se é o suficiente pra ajudar o K1 nessa luta contra o Slardar. Tá conseguindo macetar um pouco o Rubick ali e tal, mas... Vai chegar uma hora que o Slardar já não... O Latilo já não peita mais o Slardar, mano. Esse dano é muito alto, meu Deus. Olha esse Thompson, cara. Esse herói é... Porra, cara, que herói chato, mano. Omni mid contra herói corpo a corpo é insuportável. É, tá aí o problema de ter pego o Kunkka muito cedo, né? Já foi a época que você usava Kunkka suporte. Você lembra disso, cara? Lembro, e eu odiava fazer essa merda. Sério? Nunca gostei de fazer isso. Era X Torrent o tempo inteiro. E tá lá, KJ no chão então. Nine Class dá aquele tip, deixa o abate pro Toby. Tundra começa jogando muito bem essa offlane aqui, com 14 finalizações na conta do Toby até agora. O Left Healer com 7, né? 8, vai pegar a nona agora se tudo der certo, mas... É uma rota muito forte pra Tundra já na offlane, cara. Não tá legal, exato. Não. E tá aí a lane que eu mais realmente achei que ia dar errado, né? Porque, querendo ou não, Slardar, a gente já viu isso muitas vezes acontecendo. E aqui em cima a lane dando certo pro Davai. Puniu ali a Enchantress, mataram dois galos. E querem ir pra cima do Meeple. E ele mata, hein? Opa! Nossa, achei que fez um block ali. Ai, meu Deus. Virou pessoal, eu tô falando. O Pio, ele atiçou a fera. Ok. Usou um save ali, mas... Tão expulsando bem esse Meeple da lane. Eu falei, ele não ia peitar esse Elder Titan nem... Não dá. É muito difícil, sim. De fato. De fato, é uma rota não. Que o Davai, ele tem que dominar. E tu tá ligado que ele nem pegou o outro Meeple, né? Não. Não é level 3 que pega? O quê? O outro Meeple? É. Ou é level 4? Ou é 4? Acho que é 4, puxizão. Não é 4, não é 4 deixa agora? Deixa eu ver aqui. Acho que agora é 4. Posso estar errado. Faz tempo que eu não jogo de Meeple. Ele não pegou um ponto ali. Falta um ponto pra ele pegar. Porque mesmo se ele pega... Não, o Meeple tem 3 já. O Meeple tem 3 pontos já de habilidade. Sim, mas ele não... Ah, ele selecionou agora no puff. Boa pergunta. Eu não lembro agora se é nível 3 ou nível 4 que pega o outro Mipuzão. Mas acho que... Não lembro, também não lembro agora. Tá, cara, telecinese pra cima do cão. Ai, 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 isso não tá legal. Ai! Mais um abate em cima da Heroic.
essa Lane tá ficando chata. O Toby tá gigante. E tem que lembrar que não é qualquer Zardar. Ele é o Zardar do Toby. Uhum. Quem conhece esse cara desde antes daquela Vikings, né? Que depois foi virar uma Gaming Gladiators, né? Uhum. Esse cara já jogava de Zardar, cara. É Zlarda de Enigma, dois heróis muito chatos dele. O Enigma foi banido, passou o Zlarda. Baniu o Enigma, exatamente. Mas tá aí, tipo, tu não acha que eles fizeram errado em terem colocado o Giro no top e o KJ no bot? Porque se o KJ foi pego pra jogar contra o Shen, ele tem que ser jogado no top. E o Giro é muito forte contra o Rubick. Bom questionamento. Eu não tinha pensado nisso. Será que você... Opa! Ai, meu Deus! Sacanagem, cara. Mas também não tem um sossego, né? E tá tendo rotação, hein? Olha o Whitebomb pelo portal gêmeo. Dois golem, mano. Vem por trás. Tá só esperando ali a sua equipe, mas não tem ninguém. Puta que pariu, né? Ele veio num time errado mesmo. Cara, o Giro, se ele tivesse no bot, será que eles ganhariam essa lane, cara? Giro com Lifestealer? Não, não ganhar, né? Mas será que resolveria o problema? Não sei, viu, Push? Não sei se eles ganhariam, mas... Já era. Não tem nem pra onde você correr aqui, eu... Cachorro no tipo. Ele deve estar... Ó, é isso que eu ia falar. Ele deve estar irritado com o Nine Class, cara. Os caras estão tentando ganhar o Mind Game já. Isso aqui virou pessoal, Push. Virou rixa. Também acho. Virou rixa aqui, não tem jeito. Olha, a gente vê também na tabela de patrimônio rapidamente. Elder Titan muito bem. Uhum. Elder Titan muito bem. E Lifestealer melhor do que o Meepo. Não é algo muito ruim pra gente. Tudo bem que são 6 minutos de jogo. O Meepo ainda tem muito pra farmar, a gente sabe. Uhum. Mas, dadas as circunstâncias, cara, apenas uma eliminação em cima do K1, ele pegou um outro abate na mão dele. Tá legal, tá ok, vai. Sim, ele poderia ter sido punido mais vezes, mas querendo ou não, né, um Hulk que não é melhor, não é o melhor herói pra jogar com o Zlarda na lane. Não é tão punitivo assim. Mas agora sim, a Enchantress e o Shen estão se encontrando. Falando em encontrar, quem chega por aqui, a Analog faz a primeira rotação. Visão do Centauro, ímpeto na cabeça do Whitebomb. Tá lá, tá no chão. Entendo. Só que são 4 heróis da Heroic, são tanto a rotação do Kunkka quanto a do Gyrocopter também. Então agora assim, são 4 heróis presos da Heroic aqui nessa parte do mapa. Tudo bem que eles podem exportar o gêmeo lá pra cima, mas eles não têm visão de nada, então talvez seja um pouco perigoso. Eles vão fazendo uma rotação pro mid mesmo, talvez pra proteger essa runa dos 18 minutos. Nossa, mas é tão chato esse Heroic no mid aqui que... E olha o Thompson, vê se não ele liga. Não dá pra matar, mano. Pode ter 5 heróis aqui atrás dele, ele não tá nem aí. Eles vão tentar. Não vão. Ah, ele errou. Errou o Torrent, não vão tentar mais não. Deixa pra lá. Runa dos 8, galera. Vamos pegar essa runinha? Vamos? Vai, um DD aqui pro Scofield. Não. Foi top. É um DD lá em cima. DD, mas lá em cima, é. Pelo menos a runa tu acertou. Analog, sendo perseguido. Martelinho na cabeça dele, já força o Torrent. E volta pro farm com tranquilidade. É ele que só fez um Brace, né? Geralmente o Kunkka não faz 2. Hoje em dia, não sei bem. Talvez... Não sei. Mais ou menos. Eu tenho visto muito variado hoje em dia. O Zlarda não fez 2 porque ele fez o Orb, né? Orb corrosivo. Uhum, sim. Deixou só a manopla. Opa, isso é bom, hein? Isso aqui é interessante. K1, que bonito. Infestado, tá no chão o Toby, e aí ficou legal. Aí ficou bom, boa rotação do K1 voltando pra essa lane. A Herói começa a dominar um pouquinho essas rotas. Ele comprou ali o evasão, talismã da evasão, mano. Antes da Mordiga. Foi esperto ele ter feito isso. O K1, né, você diz? Ele tá jogando contra o Zlarda, então dá Miz. Caraca, ele deu que dois legal. Miz ali. Eu falei, ué, por que tá dando Miz, mano? E percebi, aí cara. Aí eu fui ver que era... Passou despercebido. Esse item aqui, ó. Bora, cara. Legal, cara. Inteligente, interessante. E isso é uma coisa que a gente tem que falar, né? O K1, ele não tem medo de inovar na build. Não, mano.
Eu sempre Ele já. falo sobre isso também. Ele é muito É. mestre em buildar, mano. Muito, mano. Ele sabe o que tá fazendo mesmo. Ele olha pra esses itens e acho que ele leva em consideração cada item do Dota. Tipo, porra, o que que eu Sim. preciso? É evasão? Vou fazer o resplendor? Então já vou comprar esse talismã agora. Bizarro, mano. E Exatamente. faz muita diferença. Olha lá, já deu missa mesmo. É bizarro, mano. Foi inteligente mesmo ele fazer isso. Ele ignorou total ali a Mordiga e trouxe ali o talismã. A gente tá falando do cara que revolucionou o Wraith King, né? Que trouxe ele pro meta anos atrás, que ficou conhecido mundialmente por aquela build do cinturão casual, né? De força. Que todo mundo começou a copiar, todos os carries do planeta começaram a copiar a build do Wraith King do K1. Todo mundo olhava para ele naquela época de Beast Coast, né? E utilizava ele como exemplo. Exemplo de rota de farm, exemplo de como farmar na jungle de Wraith King. É um cara muito, muito conhecido, reconhecido nacionalmente, que tá aqui na Heroic fazendo seu papel de HC. Tem alguns jogos difíceis, eu acho que ele ainda não tá 100% confortável no time, mas tem jogo, cara, que ele carrega legal. Vamos torcer para que esse seja um deles. Sim, vamos torcer. Eu vou fazer uma pergunta para Tolio. Tem uma coisa no Dota que você sempre achou que funcionava de um jeito, mas aí você falou, nossa, eu nem sabia que funcionava assim, eu achava que era de um outro jeito. De cabeça eu não vou lembrar, mas tem algum exemplo aí em mente? Tem. Eu sempre achei que o miss do Giro, quanto mais longe ele percorria atrás de você, mais dano ele te dava. Você acredita? Ah, o missilzinho teleguiado. É. E eu ficava, fica parado que você vai tomar menos dano. Eu sempre achava que, tipo, se o míssil corresse muito tempo atrás de você, ele ia vir e ia te Entendi. dar um dano absurdo. Entendi. Você, pô! Mas não. Nunca aconteceu isso na face da Terra. E eu sempre achei que era assim que funcionava. Até um tempo atrás, inclusive. Aí eu fui ler a habilidade e falei, gente, da onde que vinha aquele dano? Era dano mental, só pode. Porque eu jurava que eu tomava mais dano se eu estivesse muito mais longe E do ele nunca míssil, foi sabe? assim em nenhum patch? Porque Não sei. você falando agora, me parece que já foi assim em algum momento. Eu lembro disso. Eu sempre achei que tinha. Não sei se hoje em dia não é, mas. Não, hoje com certeza não é. O dano é fixo, né? Ele não varia. Também Caramba! achava pulando. Aí, a galera do Galera no chat chat também também, ó. achava. Eu Tá não aí. tô doido. Eu não Tá tô aí. tão doido assim. Você. Ou todos somos doidos. Você acabou de fazer um gaslight em Eu massa, né? Você pulei acabou isso de aqui. plantar aqui a semente É. na mente da galera. Cara, assim, eu não botaria minha mão no fogo, não, viu, puxa? Eu acho que em certo momento já foi assim, cara. Eu Sim, acho é que em porque certo momento já aqui, foi assim. tipo. É, eu vou ver depois, eu vou procurar saber. Porque, tipo, eu tava vendo aqui, eu, gente, tipo, nunca aconteceu isso. Ah, ele vai roubar. Caraca, que O bicho safado, cara. desgraçado. Que Ele safado que é o tinha um Lineclass. investar, mano. Roubou uma das piores habilidades do mundo para um Rubick que fez ela É, funcionar. exatamente. Isso que é um bom Rubick, cara. Tá aí. Se você quer um exemplo de um Rubick bem jogado, de um cara que sabe utilizar suas habilidades ao máximo potencial, tá aí. Assista a live do Push Pop. Salve, salve, galera. Chegando em peso aí no chat depois do Push soltar a maior fake news da história. Um abraço, FH, Otaviano Júnior, mandando ali seu Vai Corinthians, bom dia, Vai Corinthians. Aurora também chegando por aí, Dipirono, valeu meu Dipirono. Polanzi também tá aí. O Grey Tucan, nosso menestrel do Tucano Cinza, chegando mais cedo também. Um abraço para vocês todos e vamos que vamos, galera. Aqui é Elite League, aqui estamos falando de Heroic, estamos falando de Scofield no chão. O Obi também tá mal posicionado agora com esses Larda, tá sendo meio kaitado, mas eles encontraram o Jogaram KJ ele lá em aí. cima, Foi parar lá em cima o Davai Lama, Analog chega por aqui com o X marco local, traz no Torrent, mas e aí? Como é que sai daqui, Davai? Como é que foge desse morrinho? hein? Meu Não foge, né? Deus, mano. E Analog ele vai ficar ali, ele completamente tá sem TP. destruído, ele não tem teleporte para sair daqui. O Davai Lama vai ser eliminado. Ficam batendo nele só de sacanagem, né? Ali de baixo para cima, o Thompson utiliza esse martelo para o golpe de misericórdia. E a Tundra, mais uma vez, dessa vez veio mais cedo. Na partida passada demorou um pouquinho mais para engatar, mas dessa vez, cara, já Sim. vieram pelo portal gêmeo, já fizeram um massacre aqui embaixo. Tá de filactério ali o Omni, mano. Então o dano é muito mais alto. E o dano que já é alto. Vai, eles não baniram o Hulk. Tá aí, mano. O herói continua sendo um filho da puta aqui.
Tá chato já esse Nine Class, cara. Tudo que você precisa fazer contra um Elder Titan, kaitar ele. Como que você kaita o Elder Titan nesse time de jogo? Joga ele no moinho. Ai, mano. É, e o Salzinho falou, né? A ult da DP dando mágico pra ele. Ele sempre achou que era dano mágico, mas é dano físico. De fato, é dano físico. Deveria ser puro pra ela ser um herói mais forte. Ah, beleza. Ia ser picado todo jogo. Sim. Imagina exorcismo puro, você tá maluco. Se não me engano, não era dano, mas sim duração do stun. Não tenho certeza, posso estar confundindo também. Não, acho que... Aí é a flecha da Miranda. É, exatamente. Aí já é flechada na Miranda. A gente vai ficar pensando nisso. Nossa, você acabou de estragar meu domingo, puxa. Parabéns. Eu fiquei a Páscoa inteira tentando imaginar Sim. que pet que isso aconteceu. Exato. Tá ligado aquele meme do Wagner Moura atuando em Narcos? Que ele... É um meme que são quatro quadrinhos, aí é tipo ele olhando pra baixo, ele sentado no balanço sozinho. É tipo eu pensando, caraca, que pet que foi? Será que esse míssil stunava? Será que esse míssil dava mais dano pra distância? Ai, mano, caralho. Eu sempre, velho, lembrando disso, porque eu falava isso com meu irmão, eu jogava com ele, pub, tipo, eu acho que nem era... Não era nem existia ranked, eu acho que na época que eu jogava com meu irmão não tinha ranked. E eu sempre falava pra ele, fica parado, caralho, o míssil vai te dar mais dano. E pum, o míssil vinha, não dava dano nenhum nele. Na minha cabeça não dava dano nenhum. Eu tô sabendo, cara, todo mundo no chat aqui completamente piruta das ideias. Beleza, Davai tá com seu cetro de Agarim. Isso é uma notícia muito boa. Rushou o cetro de Agarim também, né? Há de ser dito. É um rush de cetro de Agarim aqui pro Elder Titan. E aí eu me pergunto, será que a Tundra vai conseguir explorar esse Edge, cara, no Meepo? Tipo, beleza, Meepo tá forte, mas a Heroic também tem alguns itens importantes, o K1 já tá de Resplendora. Sim, Resplendora, e como você disse, o Cetro de Agarim do Elder Titan vai ser, né, de uma grande ajuda aqui. Um item que ele precisa também é o Fragmento, principalmente pra ele não ser kaitado de novo pelo... pra ele poder se teletransportar ali. E... 7-7, mano. Por mais que o time da Tundra trouxe uma teamfight muito boa ali no bot, ainda tá equilibrado. Tá uma escadinha de vantagem. De Boris, ó. É, verdade. Meepo, Slardar, Omni, Elder Titan. Aí já vem ainda o Kunkka logo em seguida, então... Tobi, deu TP pra casa, K1 não tem jeito de cancelar esse teleporte. E o Topson tá lá, farmando, já tá de filactério. Meu Deus. Já deixa uma magiazinha na cabeça da Log, só pra mostrar o dano que dá. Mano, e dano e muito slow, né? Porque o filactério também dá slow, essa porra aqui. O filactério, ele dá um slowzinho, né? 50% se eu não me engano. De slow, dá mano. Dá um slowzinho. Caralho. Uhum. Não, espera virar Kanda. Meu pai amado. Espera. O Topson, ele varia um pouco. É, ele gosta muito dessa adaga de Omni. E ele geralmente... ele vai pra Kanda, né? Mas às vezes ele faz a... O que foi? Eu não sabia que funcionava assim. O quê? Ele tá com fragmento, né? O Omni. O Omni tá de fragmento, sim. A Kanda funciona até com o fragmento. Tipo, a passiva do... Eu não sabia. Sim. Exatamente. E é por isso que o Topson tá gostando tanto de jogar de Omni. Eu achava que só funcionava quando ele picasse. Que beleza, minha heroic. Aí ficou bonito. Só de matar o Nine Class eu já tô com um sorrisão no rosto. Pegou o Topson ainda de quebra. Porra, bom demais. Que resposta. Eu vou começar a usar essa risada, achei legal. Mas agora eu não tenho uma risada, né? É, agora foi uma carinha triste. Eu tava... Isso. A gente tava falando de que... Ah, tô falando do Omni. Geralmente o Topson, ele faz essa Kanda, mas às vezes ele vai antes pra uma Sanji Asha. Vamos ver o que ele vai querer fazer aqui. Sanji Asha, Sanji Kaia, às vezes. Geralmente é Sanji Kaia, na verdade. Não é Sanji Asha, não. Vamos ver se ele vai escolher ir pra Sanji Kaia, se ele vai depois da adaga direto pra uma Kanda. Vamos ver o que ele vai querer fazer. Às vezes ele faz BKB também. Varia de jogo pra jogo, né? A build do Omni, do Topson. Não é meio bugado isso daqui? Tipo, o Filactério funcionar com a passiva do Omni. Porque, querendo ou não, aquilo ali é uma passiva. Não é uma habilidade que ele tá usando no herói.
Caramba, levaram muito rápido. Será que é bug? Que chama? Não sei se a gente pode chamar de bug, às vezes é intencional. Vamos... Caraca, que dano, hein? Nossa, Peter. Encontrado analog, ele não tem ainda seu... Ele não tem mana, na verdade, ele vai precisar usar essas cargas de garrafa se ele quiser usar seu Beach Park de Fortaleza. Encontraram, hein? Virou Mega Meepo. Mega Meepo. E aí o Pure sai dessa aqui com a maior tranquilidade do mundo. Tá aí. Analog infestado pelo K1, hein? Torrent. X marcou local, acho que foi roubado pelo Ninetales, ou se foi o Torrent, não sei direito. Telecinese encontrou agora no meio do caminho ali. Opa, o barco foi muito bom. O K1 vem na fúria pra cima do Ninetales. Ele precisa de mais um tapa, tá no chão, Rubik. Lá pela esquerda. Analog sofre muito dano pra cima dele. Thompson na perseguição. Meu Deus do céu, que divisor de solos sensacional da Vailama. Cai o Peary, agora o Thompson caitadinho. Não vai encontrar meu menino Analog, não, rapaz. Você não vai pegar o Kunkka, não, Thompson. Volta pra onde tu veio, meu irmão. Isso aqui é herói que tá achando que é bagunça? É... Tá aí, né? Por que desses loucos não terem banido esses heróis? A Enchantress, ela tá servindo pra counterar os dois. O Shen e o Omni. Ela tá utilizando o Encantar pra punir, tirar o Repel. Tira tudo do Omni, mano. E sem contar que o Elder Titan, né, tipo, tá absurdo. Ele veio com esse espírito, né, astral, ele ficou com a BKB basicamente por 10 segundos. Uhum. Porque quando ele passa no Meeple, né, ele ganha tempo a todos mais. Os Meeples contam como um herói diferente. Exato. Por isso que o Titan é um dos maiores counters aí do Meeple atualmente. Cara, eu não sei se você chegou a perceber, puxa, eu não tava com o foco exatamente no Meeple, mas... Como que o Pure morreu a primeira vez? Porque ele tava no Mega Meepo. Ele tinha saído. Ele tinha aí. Aí a câmera fugiu, né? Foi um pouquinho mais lá pra cima. E aí do nada ele tá morto. Sendo que o K1 tava perseguindo o Rubik. Quem que trouxe o dano pra matar o Meepo? Será que foi só o Davai mesmo? Sim, foi ele. Porque depois, né? Ele até mata no divisor de solo e tudo mais, mas ele já tinha perdido o Edge. Uhum. Como que ele morreu a primeira vez, o Pure, né? Essa a primeira vez eu também não reparei. Essa é a minha grande pergunta. Que depois que morreu a primeira vez, esquece, né? Porque aí vai vir o Meepo, todos os Meepos ali vão nascer no mesmo lugar, no Edge, e aí... É o suco de framboesa pro Elder Titan. Tudo que o Davailama queria era encontrar esses Meepos todos juntinhos. Uhum. Essa resposta eu não tenho, mas a resposta de que item o Omni vai, né? A gente tá vendo ali, é uma BKB. Tá lá. Não foi pra Sanji Kaia, então vai pra BKB. Isso diz, talvez, que o Thompson não esteja confortável com esse jogo. Não mesmo, nem ele, nem o Sladar e nem o Meeple. Meeple que tá indo pra uma SCAD. Não sei se vai ser o suficiente, porque, tadinho. Jogar contra esse Elder Titan aí não vai ser fácil, não. E ele que acabou de trazer uma Máscara da Loucura. Tá tankando bastante esse Elder Titan já, e ele tá indo pra uma Alabarda. Lembra do item que eu falei que precisaria pra esse jogo? Uhum. Ele tá trazendo aí Alabarda. Você falou que nas duas equipes precisava, né? Sim. Não, o que que eles precisam trazer pra atacar em cima do Elder Titan? Senão ele tá ferrado, mano. Só que quem vai fazer? O Rubik? O Omni não vai querer trazer uma Alabarda, né, mano? É, eu acho que não, né? Muito defensivo pro Omni. O Slardar também não vai, velho. Ele prefere fazer uma Radiance. Uma Radiance, é uma... Assault. Ah, quem tá indo Assault é o... Não. O Slardak provavelmente pode trazer uma Alabarda. Cara, teve... É, isso que eu ia falar. O Scoffid bateu de frente com o Ninetales. E agora o Rubicão, ele vai ter a daga em 5 segundos. Eu acho que esse míssil chega lá antes, hein? Ah, cancelou a daga. Que bonito, cara. Que bonito. Davai. Espírito na cabeça dele. Tinha dois espíritos, né? O espírito roubado pelo Rubik e o espírito do... Meu amigo. É o espírito da competição aqui nesse domingão de Páscoa. Herói que herói, que tô gostando de ver, cara. Uma partida que começou meio mais ou menos, meio badaras, e agora tá lá, herói que pegou seus itens, fez seus itens mais importantes do jogo e mudou completamente o panorama dessa partida agora. Sim, e velho, eu acho que aqui precisam de mais uns 5 minutinhos de farm time da Tundra, tá? Essas BKBs precisam sair.
vai nascer o Roshan daqui a pouco. Esse Roshan pode ser importante para as duas, né? Porque eu acho que é mais importante para Tundra do que para Heroic, na verdade. Para Heroic só é importante para não deixar a Tundra pegar esse Aegis. Porque eles precisam de tempo de farm. E se o time da Heroic pegar, eles podem abusar um pouco mais da itemização deles e vir para cima. Falando em ir pra cima, essa fumaça que a Heroic bate pra aproveitar o timing de assalto no K1. K1 vai puxando a lane, né? E a Heroic faz essa fumaça lateral pra ver se encontra alguém na floresta. Tem uns mipos por ali. Será que eles vão ter um Show. encontro? Beleza, perfeito. Não tem como sair daqui, cara. Tem sim. Mega Usou mipos. Mega Filha da Mipo. mãe. Safado. E aí se cavou também, né? Tá com fragmento. E aí? Três loucos. Meu Deus, é um Mega Mipo com 2.000 pinhos só. É um super mipo, não é mega. É. Whitemon, três tapas, cara. Que isso? Tadinho. Três tapas do Davai, Whitemon. Bora Mandou até umas fazer um. frases no wall ali, né? Ai, Bora fazer um Ghost Scepter aí, né? mas assim, apesar da eliminação, qualquer eliminação ser boa, né? O Mipinho saiu pela tangente. Não foi tão legal não pegar esse Mipo, não. Porque parecia já completamente controlado. Mas não foi bem assim a história. E vem pro high ground, Heroic, cara. Olha aí. Talvez não seja aquela tentativa de vamos acabar o jogo. Mas eles querem forçar a Tundra a voltar pra base. E vão conseguindo. Sim, eles querem, na verdade, forçar uma teamfight. Eles sabem que eles estão fortes. Só que se eles deixarem levar, que deixem. E eles usaram o scan, olha que legal. Enquanto eles estão nesse high ground, eles estão assim pensando: será que o Meepo tá lá no Roshan? Será que eles estão fazendo esse Roshan? Porque eles não enxergaram o Zarda e não enxergaram o Meepo no mapa. Isso automaticamente já te dá o medo do Roshan, né? Exatamente. E aí eles podem fazer esse Roshan agora, mas tá faltando o Ards aqui pra esse Roshan. Tá trazendo, talvez, o KJ? Não. Eles têm três wards no mapa. Não tem pro Roshan, de fato, mas. É, pro Roshan, Eles têm não. um ward no mapa, vendo um pouquinho de posicionamento, pelo menos. Ah, Enchantress pode deixar um creepzinho pra ver. É, verdade. É muito, muito importante isso, né, cara? Às vezes a gente fala e são detalhes do Dota. É muito difícil a gente falar sobre tudo que acontece no jogo, mas visão, principalmente nesse Roshan de noite, né? É muito importante você ter, cara, pra essa briga acontecer e você ter noção do posicionamento inimigo. Exatamente. Eles sabem desse Roshan porque usaram radar, mas eu acho que nem. Não Eles estão chega a vindo tempo. por baixo ali, ó, mas será Ó, que eles vão querer não chega a pegar tempo, e mesmo se assim? comprar essa teamfight, eu acho que ainda perdem. Eu acho que a Tundra não deveria comprar essa teamfight. Posso queimar a língua, tudo depende de iniciação, mas a Heroic tá no timing que eles querem brigar. E eles têm um Aegis. Isso aqui pode ser bom pra Heroic, cara. Ó, K1 saiu no infestar. Eu acho que eles baixaram a guarda, hein? Eu acho que a Heroic baixou a guarda e vai ser iniciada pelo Rubicão. Meu Deus, Rubi, que Ou louco. na verdade, o Nine Classic vai ser iniciado. Ah, ele tem fúria, Não safado. vejo. Lifestealer, começou a teamfight, começou a brincadeira. Eles pegaram o Meepo verdadeiro? Se cavou. Vai encontrando um dos Meepos, o Pure também se cava, tá comprando muito Meu Deus, tempo. que dano Muitos é esse? recursos utilizados em cima do Pure e agora o verdadeiro foi encontrado. Olha o Fallen caindo. Adeus, Meepo verdadeiro. Chega ainda a esmagadora de crânios do K1 no meio da teamfight. O Thompson vai dar o TP pra casa, safado. Vai embora de repel. E o Whitemon vai tentar o TP pra casa também, vai ser encontrado automaticamente pelo analog. Um abraço, Whitemon. Foi bom te conhecer, meu amigo. E é um double kill do KJ. Tá lá. A teamfight que a Heroic precisava. A Tundra comprou essa briga, subestimou a força da Heroic. Pagou pra ver, né? Sim, é, agora acho que desandou tudo pro time da Tundra. O maior herói deles tá totalmente counterado pelo Elder Titan, né? E o herói que tava forte, que era o Zardar, tirou a BKB e por isso eles decidiram comprar a teamfight. Falou, tá, vamos, o Zardar tá de BKB. Só que não acharam ninguém. O Rubick brincou ali pra tentar achar um alvo, como ele fez na jogada do jogo anterior, que ele achou o Terrorblade, mas eles sabiam que a Smoke tinha sido estourada, né? O Scoff usando a Force Staff no míssil. Só pro míssil chegar mais rápido no Thompson e ele não conseguiu usar repel. Bem jogado, cara. Legal. Tá no chão o Thompson. Antecipado pelo Gyrocopter. Chega todo mundo da Heroic ali. E o Marlon falou tudo, né? No chat, cara. É lindo ver brasileiro jogando assim contra a Tundra, né? E é isso aí, cara.
A Heroic, né, é um time sul-americano, um time completamente misto, mas temos dois brasileiros aí, temos o coach brasileiro, o Cafurtado, a manager brasileira, a nossa Guache. Então, cara, presença brasileira, a Heroic é Brasil, sim, tá ganhando da Tundra nesse jogo número 2. Vambora. Nunca criticou o giro, né, safado? Eu vi você falando ali mais cedo. Vou fingir que você não falou nada, viu, Tuca? Ah, aqui eles estão fazendo o que eles deveriam fazer no jogo passado. Acelerar o jogo e ganhar o jogo rápido. Thompson, que dano, cara. Olha, tudo bem. Tem Edge, tá tudo bem, tudo sob controle, mas o dano desse homem é sacanagem. Olha, vai! E, rapaz, fazendo juiz ao seu nome, né? O da vai, de fato. Se não fosse isso, seria o da fica, né? Mas é o da vai, então... não tem medo. Vambora. Se dá, vai. Se dá, vai. E eles estão indo. O Kolonsky foi lá buscar a mensagem, cara. Vou até copiar aqui, ó. Vai copiar também, ó. Virou nosso copypasta. Exclamação Rubik. Exclamação giro. Vambora, vambora, senhoras e senhores. Vamos que vamos. Heroic. K1. Será que eles explodem o K1? Não explodem nada? Explodem nada. Thompson, levantado pelo Torrent, já força a BKB. Infestar utilizado, K1 vai kaitando, a Heroic vai desperdiçando os recursos da Tundra 1-1. E o Rubik roubou o Infestar. Será que ele salva o Thompson? Será que ele vai lá salvar o Thompson aqui nesse exato momento? Vamos ver o que, que faz o Rubik. Tá, vai. Usou seu fragmento, ativou sua habilidade, vem pra cima do Thompson. Eles querem matar o homem, sabe que não tem mais BKB. Puxa de volta, a resistência estática tá por ali, mas não adianta nada, o Nine Quest também chega no Infestar, não consegue salvar, vem navio, fantasma, vem torrent de tudo que é lado. E o GG é chamado pelo campeão do The International. Thompson bate 3 vezes no tatame, a Tundra tá completamente ou nada, né? Eles foram... isso aqui foi um passeio da Heroic a partir dos 15 minutos de jogo. Uhum. E é isso que dá a atiçar a fera. Vai cutucar a onça com vara curta. Vai mandar sorrisinho pro KJ pra tu ver. O cara virou um bicho, filho. Sim. Bom, tá aí. Eles mostraram pra gente o Last Pick e o porquê deles terem feito o draft dessa forma. Lembra que eu falei? Ok, até então eu vou contestar. Tô achando arriscado. Não banir o Shen. Não banir o Rubik. Mas vamos esperar o last pick deles e ver o que eles trazem pra gente quando finalizar. E, de fato, eles trouxeram o Elder Titan, extremamente importante pra essa partida, porque ele tava counterando o melhor herói do time da Tundra, o Meeple. Esse herói aqui, se ele entrasse na partida, ele ia destruir o jogo. E ele foi punido desde o primeiro momento de partida. Né? A única coisa que eu teria feito de diferente, de fato, seria trocar a Enchantress, colocar ela no top e o giro no bot, mas isso eu acho que não fez tanta diferença, assim, porque o Lifestealer conseguiu jogar muito bem ali na rota, por mais que ele estava jogando contra um counter. De fato. Ele foi muito esperto, ele estava desviando muito bem da esmaga, do stun do Slardar, né? Não, e o Talismã, fez o cara, Talismã. O Talismã foi, assim, coisa de gênio. Jogada genial. De mestre. Sim. Ele trouxe muito cedo antes da Mordiggan, inclusive ele skipou a Mordiggan, ele não fez mais. Uhum. Porque aí depois que ele tirou a Radiance, ele, tá, preciso da manta logo pra tirar essas magias, kaitar essas magias. Sim. É um daqueles itens que se você perde o timing dele, você não faz mais, né? Pra que você vai fazer uma Mordiggan depois da Resplendor? Então, uhum. Vai direto pra manta, perfeito. Buildou muito bem, jogaram muito bem e estomparam a Tundra, mano. 23-9, irmão. 23-9, exatamente. 23-9. Nem senti o cheiro desse Meeple, cara. Slarda também não foi nenhum problema no jogo. Cara, bacana, cara. É isso aí. A gente sempre fala, gente. O draft importa. A primeiro momento, assim, à primeira vista, a gente fica um pouco receoso, né? A gente vê o Meeple. Puxa, falava como tava forte o draft da Tundra até o quarto pick, até vir esse Slarda. O Slarda também foi um bom pick na teoria, mas o Dota é jogado, irmão. É lane phase, é rotação, é roxão que tu pega. Então, assim, cara, legal. Legal de ver herói que... impondo esse ritmo e conquistando esse respeito, cara. Conquistando esse respeito internacional, porque a gente, obviamente, sabe do potencial desse time. Somos sul-americanos, já acompanhamos a Heroic em todas essas trajetórias, todas as qualificatórias que eles ganharam. Mas é legal de ver eles se mostrando pro mundo, né? Enfrentando uma Tundra e a galera falando, opa, peraí. Que time é esse aqui, cara? Que time é teu, puxa?
Mano, eu queria dizer que o analog. MVPzinho desse jogo 2? Cara, MVP. Eu iria dar pro K1. Mas e o Só MVP? que o MVP vai pro Dalai Lama. Acho que. O herói. Mais do que o jogador, eu acho. Porque se não fosse por esse Elder Titan, o jogo poderia ter sido outro. Acho que MVP pro Elder Titan. Perfeito, então. Pro pique e pra gameplay também. Exato, exato. Agora que eu vi que minha câmera tá super escura, cara. Não sei o que aconteceu aqui. Vamos ver se dá uma melhorada. Mas beleza. Beleza, então, Heroic 1, Tundra 1. E a gente vai torcendo, cara. Falei pra vocês, ó. A gente tinha 30 e poucas pessoas, a Heroic perdeu. Chegamos aos 50, a Heroic ganhou. Se chegarmos ali aos 60, 65, o próximo jogo é stomp também, irmão. Vai chamando a galera, vai sintonizando aqui na Tia do Dota e vai curtindo essa transmissão com a gente. Mais uma vez, um bom dia para vocês, né? Um excelente domingão de Páscoa. E espero que vocês estejam bem. Vambora, cara. Eu e Puxa, a gente vai pro intervalinho rapidinho, sem demorar muito. Já já a gente tá de volta com essa partida que aparentemente tá sem delay, né? É legal a gente comentar isso de novo. Aparentemente eles estão criando os lobbies sem delay. Eu não sei exatamente como que tá a estrutura da Elite League, se eles estão em algum lugar ali, tipo, não é LAN, o campeonato é um campeonato online, 100% online, mas para eles criarem os lobbies sem delay, talvez tenha alguma fiscalização, talvez eles tenham colocado algum, enfim, algum funcionário ali, eu não sei exatamente o que que tá acontecendo, mas eles estão criando as partidas sem nenhum atraso, então pra gente é ótimo, porque começa o Dota TV, a gente já vai direto para dentro, beleza? Então vambora, gente, intervalinho rapidinho, eu e Push já voltamos com o jogo número 3 e vamos continuar torcendo, vamos continuar com o espírito, a energia lá em cima para torcer pelo Brasil. Já já a gente volta. Body.
everything's gonna be Olá, senhoras e senhores, sejam bem-vindos, vambora, hein? Vambora, estamos aqui, eu e Puxizinho, mais uma vez, na Tia do Dota, essa transmissão de comunidade, com essa comunidade maravilhosa que são vocês, aqui no chat com a gente, assistindo Heroic absolutamente massacrar e dizimar uma das equipes que já foi campeã da International. Tundra Esports aqui, Topson também nessa composição, né? O único integrante restante da equipe que venceu aquele da International, né, que todo mundo acompanhou. E temos um Timbersol que passou pro Herói, que já quero falar de draft já, Puxizinho, porque, cara, bora. Esse herói não passa, a galera não deixa passar o Timber do Davai. E aqui, passou. Passou. É, vamos lá. E aí, guys? Salve, vamos pro terceiro e último jogo desse confronto, não é? Torcer aqui pro time da Herói que abusar de novo e desse draft, desse last pick, né? Porque eles vão ter last pick de novo. Yes. E transformar isso numa vitória aqui pra gente. Baniram ali, né, o Batrider de novo, né, o MK, o Morphling de novo também, e respeitaram a Luna do primeiro confronto ali que a gente viu, e trouxeram esse Timbersol, como o Liuzinho acabou de falar, que o time da Tundra acabou deixando passar. Eles respeitaram o Kunkka, eles mesmos baniram o Shane Rubick. Eu acho que deu um tilt na cabeça deles, porque eu não entendi por que que eles que baniram o Shane Rubick. E aí baniram o Naturi e pegaram o Disruptor. Tipo, por que que você vai banir o Naturi se você tem um Disruptor? Mas ok. Então, acabou que o time da Heroic pegou os dois heróis ali. Um dos dois heróis que eu mais gosto nesse patch, né? Crystal Maiden, que tá um pouquinho sumida, mas toda vez que tem Crystal Maiden, a lane phase dela sempre é ganha. Uhum. Então, eu acho isso muito bom.
E o Tim Bersal, que, né, do Dalai Lama, não tem nem como a gente, né, contestar isso daqui. Puxa, a gente tem visto esse disruptor aparecer mais e mais ultimamente, principalmente em ranqueadas. Eu tenho visto muito PUBG de alto nível com disruptor nele em jogo, né? E queria saber um pouco do que você acha sobre esse herói, assim, sua perspectiva. Alguma coisa mudou muito grande nele? Por que a galera tá voltando a pegar ele? Cara, eu sempre achei esse herói muito bom, muito incrível. Eu nunca entendi por que a galera tinha esquecido ele um pouco, né? A lane phase dele continua a mesma coisa. Não acho que tenha tido um impacto tão grande essas últimas mudanças dele, porque o que mudou no Disruptor foi o fragmento dele, né? Ali o dano que traz. Agora o que trouxe error nesse último patchzinho foi a duração do retardo, tipo. Então aumentou um pouquinho quando você dá aquele raio na cabeça do cara, tipo, dá meio que um mini stunzinho ali nele, né? Um retardo nele. Isso. Não acho que isso tenha sido uma parada tão forte assim pra trazer tanto ele. Acho que ele já é forte, a galera tá abusando. Mas, pra mim, sempre deveria ter. Nunca deveria ter saído do meta. Igual o Mars, na minha opinião. Nunca saiu. Desde quando veio pro meta, desde quando criaram o Mars, ele nunca saiu do meta. Nunca, em momento nenhum. Eu acho que o Disruptor deveria ter sido assim. Só que sempre vem um suporte um pouco melhor, né? A galera esquece um pouquinho, porque são tantos Perfeito. suportes. Mas acho que, para mim, o Disruptor sempre foi e sempre vai ser um herói muito forte. Ele, pra mim, tem a habilidade básica mais forte do jogo. Eu acho que o relance Um é a habilidade relance. básica de longe mais forte do jogo. Eu não consigo Também pensar em uma acho. habilidade melhor do que ela. E Também tem acho muitas, né? muito forte. Mas É, e relance tem pra mim é muito foda. muitas. Essa habilidade é absurda, mano. Se você tira o relance do Verdade. Disruptor, ele. Tentar imaginar uma habilidade tão forte quanto. Eu achei que tivesse alguém falando no meu ouvido agora, mas era só você falando. Porque Buguei às vezes eu completamente, mudo mano. as vozes. É, mano, Eu tenho às vezes tu várias tem uns vozes, tons você tem diferentes, razão. assim, de voz. Eu achei que o Sal tivesse falando comigo, eu até parei aqui, eu falei, ué, o que será que aconteceu? Mas tá tudo É certo. porque você que veio jogando Valorant, Nil, na live. Eu fico imitando as vozes dos personagens. Então, tipo, os caras ficam bugados. Ele, caralho, meu jogo tá em inglês e eu tô ouvindo em português, o que que tá acontecendo? E Aí é era eu legal, cara. imitando as vozes dos personagens e eu me cagando de rir, saca? Uma vez eu já cheguei no jogo de Dota imitando a Mirana no gringo. E aí, tipo, ele achou que era uma menina, saca? Aí no final do jogo eu falei, tipo, eu peguei e falei, mano, esse cara não para de me encher o saco. Aí ele, achei que você era uma mulher. Aí, porque eu tava imitando a Mirana desde o início da partida. Porque eu tenho, tipo, Tu fica imitando tons de vozes com o diferentes. microfone aberto. O microfone aberto, eu tenho mania de clicar, assim. É foda, é Caraca, mano, foda. esse é o ápice do cosplay, né? A imersão no Dota 2. O cara abre o micro... o Exatamente. cara joga de Miranda, abre o microfone e fala que não é Miranda. Sim. Bom, mas tá aí um negócio legal, cara. Tipo, eu acho muito bacana esses chamam de voice actors, né? Que tem um monte no Dota, que fazem as vozes dos heróis e tudo mais. Tu teria vontade de trabalhar com uma parada assim? Mano, Tipo. sempre quis, mano. Sempre quis. Eu tava Maneiro. querendo fazer um curso de dublagem também pra. Só que eu preciso de atuar também, né? Eu preciso de ser ator. Só que daqui uns anos nem vai existir mais essa parada de dublagem. Eu acho Vai entrar no que IA? a IA, a inteligência artificial já tá fudendo com tudo. Aí eu falei, mano, não vou perder meu tempo com isso agora, né? Tipo, já foi um sonho, mas já foi realmente um sonho. Isso é muito doido, né? Eu tava conversando sobre isso com os amigos ontem. Tava num churrasco que a gente tava trocando ideia sobre inteligência artificial e onde que a gente vai parar, tá ligado? Mas sem muito conspiracionismo, tipo, nossa, o mundo vai acabar, as máquinas vão. Não é isso, não, mas é tipo. É que as coisas estão avançando muito rápido, velho. Tipo, Muito, velho. a gente normalizou isso, mas, cara, às vezes tu tá no Twitter ali, tu vê um vídeo em inglês, aí tem alguém dando um replyzinho, uma resposta, tipo, ah, arroba não sei que lá, é um perfil automático, né? É de dublagem. Aí, tipo, ah. Traduza isso para português. Aí dá 5 minutos do bagulho, o vídeo inteiro tá dublado para Sim. português. Então tu fica, caralho, como, tá ligado? É um bagulho muito absurdo, cara. Que a gente normalizou, hoje em dia é normal, é básico pra gente, mas, mano, é um bagulho muito avançado, tá ligado? Muito Mas é doido como as bizarro coisas mesmo. acontecem. E em pouco tempo, né? Muito, cara, é Foi muito pouco muito tempo, pouco mano. tempo isso. Tipo, tá sendo desenvolvido mais um. Eu até dei um exemplo do Dota, né? O OpenAI, que você deve lembrar, né? Da época do The International lá. Que eles botaram os bots pra jogarem contra os players e tudo mais. Sim. A OpenAI é a empresa que tá por trás do ChatGPT, né? É a mesma empresa. A empresa que fez aqueles bots pro Dota é a mesma empresa que tem ali o ChatGPT. Então, tipo, é uma parada que eles já estão desenvolvendo há muito tempo. Mas esse avanço é muito rápido, cara. É um bagulho exponencial, tá ligado? Tipo,
É um pouco assustador de pensar qual o limite disso tudo. Falando um pouco nisso, tudo. Tu assistiu aquela série da Netflix? Qual delas? O Problema Ruptura? Dos Três Corpos? Não, não. Mano, é Netflix não, a Ruptura é da Apple TV, né? Ah, esse Problema dos Três Corpos eu não parei pra ver ainda, mas eu vejo muita gente falar bem. Eu não sei nem sobre o que é, puxa, pra é falar a verdade. É muito bom. É sobre alienígenas e sobre inteligência artificial também. Porra, que foda. Porque, tipo, é como se os alienígenas fossem muito mais avançados que a gente. E a tecnologia deles é inteligência artificial também. Só que é super, super, super mais avançado do que a gente. Que eles foda. Já meio que mostram pra gente como seria a nossa, entendeu? Só que, tipo, muito, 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 muito avançado. É bizarro. É, ela é uma série que já foi até anunciada, a próxima temporada. Termina com um gancho pra próxima, entendeu? Mas é muito da hora. Eu vi que tava tendo uma história meio macabra por trás dela. Que não sei se tu chegou a ver, mas é verdade, é confirmado e tudo mais. Teve um meio que uma briga ali entre os produtores e tudo mais, né? Que, enfim, bagulho de executivo e tudo mais, de CEO. É, que terminaram a série e aí não deram os créditos pro cara que era o produtor executivo da parada e não sei o que lá, porque eles brigaram. Meu o cara Deus. Ficou puto e envenenou o maluco, pô. Caralho! O cara envenenou o cara que ele brigou lá dentro da empresa e tudo mais, o cara morreu. E aí falaram que era meio curioso, meio assustador, porque, tipo, morreu ele e eu acho que ele tentou envenenar mais duas pessoas que ficaram feridas, mas acho que não morreram. E aí falaram que, tipo, seriam três corpos, tá ligado? Aí seria, tipo, o problema dos três corpos. Muito bizarro, mano. Que bizarro. Isso aconteceu mesmo. Eu acho que no final da série, não sei se é no final de cada episódio, mas não sei se já terminou de ver, tem uma homenagem póstuma lá, tipo assim, ao produtor, tal, que morreu. Nossa, envenenado. Eu nem vi. Não sei se fala que morreu envenenado, mas, tipo, só tem uma homenagem póstuma. Eu nem vi. Eu tô querendo assistir de novo essa série, porque, tipo, é uma série que lembra um pouquinho Dark, então tem que prestar muita atenção, assim. Pô, eu gosto de Dark. Nossa, eu amo Dark. Eu achei que a última temporada ficou horrível, mas eu gosto de Dark. Sim. Também achei. Ficou muito ruim, mano. Ficou horroroso. Mas não estragou, não. A experiência é muito maneira. Uhum. Mas assiste, mano. É muito bom. Assisti com o Tala. A Marcelinha tava aqui, mas ela começou a assistir, mas ela dormiu. Teve uma hora que eu fui contar. Valeu. Tipo, ela acordou, aí eu fui contar o que ela perdeu, saca? Entendeu porra nenhuma. Não, eu contando, mano, aconteceu isso, do nada ela... Aí eu, mano, vai se fuder. Aí eu falei, tá lá, ela dormiu de novo, mano. Eu tô contando pra ela. E ela falou, tipo, aí em menos de um minuto ela tinha falado, aham. Aí, ah, não, vai se fuder, mano. Aí até hoje ela fica zoando, nossa, a série é muito boa. Aí vai tomar seu cu, tu não assistiu. Vou mandar uma mensagem pra ela e falar, ô Marcela, tu que gosta do Problema dos Três Corpos, posso assistir? Como é que tu achou? Vou mandar uma mensagem pra ela. Vagabundo, pode mandar, que ela vai falar que é maravilhosa. Não, não vou dar spoiler não, Pedro. Sem spoiler. Que é sobre alienígena. Não mostra de fato os alienígenas, eu acho, nessa série. Não ainda. Mas você sabe que é de alienígena. Vambora, mano. Vamos torcer que é herói que seja alienígena também aqui nessa partida, porque o draft não tá finalizado e temos um Phantom Lancer do K1. Tá, e um herói que eu não vi ele jogar, ó. Tempos que eu não vejo o PL do K1. Nossa, e a gente tá tendo homem de novo, né? Dessa vez aqui do Toby. Falamos sobre isso um pouco também, né? Sobre essa capacidade da Tundra flexibilizar o homem deles. Caramba, que da hora o set do Sniper. Olha a carinha dele lá dentro. É tipo uma caveirinha. Ele fundiu os dois sets, nem sabia que podia. Caralho, que doido. É uma caveirinha mesmo. Não sei se é uma caveira, né? Sei lá o que é. Parece uma máscara do Dezo, sei lá. É, parece uma máscara. Tipo uma caveira mexicana, sei lá. É, nessa pegada, mas... É. Pô, legal, maneiro. Mas e aí, cara? É uma Wind HC? Você tava falando hoje mais cedo também que você tinha destruído com essa Wind HC recentemente, puxizinho. Temos um Wind HC na Tundra aí, cara. Gosto muito desse herói, porque é muito forte, velho, na safe. Não morre fácil. Você pode fazer a build que você quiser, inclusive, ali na safe. Só não gosto tanto, de novo, dessa pegada de single target desses heróis. Né? E tá mais jogando contra PL. Ele foi um draft muito bom por isso. São vários heróis ali, né? São várias cópias. E a Wind não gosta muito de jogar contra heróis de Illusion. Então, pode ser que seja um herói pra essa partida que possa sofrer um pouco aí. O Wind. Vai ser bom pra jogar contra o Davai, né? Que tá jogando exato. É o assassino do Timber aqui. A rota, eu acho que vai ser incrível. Eu tô pensando mais no jogo mesmo, assim. Não sei se nem se na rota ele vai conseguir tirar tanto, poxa, pra ser sincero. Uhum. Será? A Wind, tu diz? É, a Wind. Será que ela amassa tanto o Timber na rota? Porque, assim, no jogo, depois que tira ali o Mael, a Lança, etc.,
fica ótimo contra o Timber, mas... É, eu acho que sim, porque o Timber no... Ele não tá mais aquele Timber tanque de upar full armadura. Verdade. Ele quer upar vórtice e corrente. Uhum. E aí ele vai tomar paulada da Wind, né? Verdade, você tem um bom ponto. Então, a gente tem que parar de pensar problema. No Timber como esse tanque, né? Exato, lane, né? Porque de exato. Fato tem gente que nem põe... É um ponto no máximo, né? Às vezes nem põe. Eu acho que nesse ele vai colocar um ou dois ali, porque tá jogando contra uma Wind. Vamos ver, cara. Analog de Pango mais uma vez, teve uma excelente partida de número 1, o Analog com esse Pango. Infelizmente não foi suficiente, faltou um pouquinho do Terrorblade deles, a gente já falou sobre isso, mas vambora que é uma herói que nova, é uma herói que completamente, ó lá, é o time do amor, pô. É coraçãozinho no All Chat, o Dalai Lama já fazendo a boa, mostrando que é o espírito de Páscoa, cara. Vamos espalhar o amor, a Tundra veio toda, ai, sorrisinho no Au, deboche, tá lá. O Davai, ele mata com simpatia, né? Coisa linda. Vambora, Heroic. Mostrando pro mundo a força da América do Sul, a força desse timaço que temos aí pra torcer, que temos nossos brasileiros integrantes. Vambora. Estão de olho no Pyr aqui, hein? O Vortex não pegou. Será que vai ser eliminado o Scofield? Tá chegando a galera toda, hein? Tá chegando o clã. Analog. Mandou muito bem ali com seu escudo. Vem pra Meu cima do Deus. Thompson, todo mundo dentro da bola do Scofield. E aí ficou fácil, né? A bola de neve literalmente. Olha o K1. Olha o K1 bloqueando o Nineclass. Será que tem como ir pra cima? Eles viraram pra cima do Whitemon. A Jota tá com pouquíssima vida. Tenta usar uma última habilidade antes de cair. Não consegue. Deixa uma granada de sangue o Scofield. E o K1 fica com esse abate do Disruptor. Pyr lá pelo outro lado consegue eliminar o Clockwork. Consegue eliminar também o Dalai Lama. Então, no final das contas, uma excelente notícia pro Pyr, uma excelente notícia pros dois carries, né? Diga-se de passagem, que conseguiram esses abates que vão ter um começo de jogo um pouco mais potente. Exato. E bom ali que o Scofield que pega o First Blood, né? Então, jogaram muito bem com esse Tusk. Ele demorou pra caramba pra upar uma habilidade, mas quando ele traz a bola de neve, levou quatro heróis, defendeu bem e ainda pega o First Blood. Três abates pra cada lado, né? Incrivelmente equilibrado até o momento. E a Windy com 11 cargas no stick já, né? Meu Deus do céu. Ela que veio de stick da base ali. E bola de neve pra fugir. Cara, você falou sobre o Scofield demorar a pegar a habilidade. Eu achei que ele ia pegar o fragmento de gelo naquele primeiro momento, né? Eles deram de Sim. frente com a Wind. Que calma, que frieza do Scofield de manter um ponto de habilidade. Ele foi esperto porque ele que tava sendo a frente, ele que tava sendo o alvo. Então ele falou, tá, eu vou tankar até o meu limite. Quando eu tiver quase caindo, aí eu upo a bola de neve, me protejo e vou pra cima do alvo, né? Foi genial mesmo. Caramba, olha o dano Foi disso. bem gênio, sim. Aí ele foi pra armadura reativa. É o que, Humbertilda? O que você achou que era esse coração, meu amigo? Calma aí, cara. Calma aí, doidão. É claramente um coração, velho. Uma piroca, gente. Ah, ele achava que era um saquinho. Meu Deus! Uma Que isso? piroquinha. Ai, mano, nunca tinha pensado por esse lado. Acabou de estragar o coração. Meu Deus. Estragou completamente a pureza que tinha nesse emote. Não é. Ai, ai, vambora. 67 pessoas aqui. Ó, eu falei que 65 a Heroic estompava. E eu sou um cara de palavra. Agora vamos ver se a Heroic colabora. Na sua cabeça, né? Eles vão estão Na minha cabeça eles vão estompar. Agora, se eles vão querer ou não, já não é comigo. Não tem esse poder todo. Sim. Vambora, vamos tentar. A tentativa tá aí. Scofield não vai ficar com esse Lotus, né? Quase que eu falei Orbe e Lotus, é difícil pensar em Lotus e não Eu pensar no sempre Orbe, mas falo o isso. Whitemon. Toma, marcado posição, Dalai Lama vem pra cima, será que o Vortex vai eliminá-lo? Acho que não, né? Mesmo se usasse o Vortex ali, não tem árvore em volta. O Whitemon sai vivo dessa, aqui embaixo também a trocação segue franca. Rotas laterais bem movimentadas, mas os H6, né, respectivamente falando, farmando muito bem, puxa.
O narrador colocando aqui embaixo, mas lá em cima que é Kaia. White, mão no chão. Ela vai com pouquíssima vida. Tem que tomar cuidado com esse disparo poderoso, né? Disparo concentrado. Não, disparo poderoso mesmo, tá lá. Mais uma habilidade que também confunde muito a gente. É... Disparo concentrado é o... O disparo. É o ultimate. Será que vale a pena o Davai puxar uma gotinha nessa rota? Só pra fugir desse dano potente do disparo? Eu tenho pra mim que esse item, galera que é core, nunca compra, mano. Até quando é muito preciso. Eles são muito miseráveis, pô. Core tem. Você vai querer um item que não vai ficar no seu inventário, né, poxa? Core tem uma parada assim, tipo, ai meu Deus, mano. Vai, Davai. Here. Scoffid vem pra cima dele também, traz um pouquinho de desconforto pra esse HC, mas o Correr nos Ventos é uma ótima habilidade pra fase de rotas. Pierre tá muito bem, recebe um tanguinho do seu companheiro. Nível 4 pra essa Wind. Tá começando a atrapalhar essa rota. Tá começando a realmente encher o saco da Heroic aqui. O Davai Lama, apesar de eliminações, tá pouquíssimas finalizações de criaturas. O Davai e o Timerson tá sofrendo um pouquinho nessa rota, como foi já previsto pelo push, né? Falou que realmente a Wind amassaria o Timerson na rota, é o que tá acontecendo. Sim, porque a gente tem que lembrar também, né? Por mais que ela tenha esse dano físico, o disparo poderoso é muito forte no dano mágico. Porra, tudo que o sniper queria era uma baixa agora. O Scoffield foi lá, entregou de bandeja. Tá lá. Um abatezinho na mão do Thompson. Não sei exatamente se tinha sentinela, não consigo ver aqui no mapa, acho que não. Não, acho que foi só não. A movimentação do Clockwork mesmo que atrapalhou o Scoffield. Exato. Ele percebeu que deixaram o Timber muito tempo sozinho e falou, mano, esse cara tá querendo gankar esse sniper, vou atrás, vou ver. E ele foi lá e realmente achou. O suporte 5 indo seguir o suporte 4, tá aí um negócio bom também, né? Quando você tem... de um lado a gente tem um offlaner que quer ficar sozinho, que é o time, mas do outro lado a gente tem um carry que também fica sozinho muito bem, né? Exato. A Wind, ela fica muito tranquila sozinha na rota, um herói super autossuficiente. O KJ tá puto, viu? Se tem o Davai Lama mandando piroquinha, mandando coraçãozinho, o KJ tá revoltado, mano. Ele quer ganhar esse jogo mais que tudo. Isso aqui pro KJ vai ser uma vitória de TI. Não é? O pior é que a galera tem que respeitar muito quando tu pega de Exupto, ou vai vir Kunkka, ou vai vir o Tusk. Sempre. O Tusk é um herói que ele nem tá no meta. Ele só aparece quando tem de Exupto. Então isso que é bom mesmo contra o Disrupto, né, cara? É. Tusk, a bola de Kunkka, neve, né, também é muito bom. Impede demais. Sim. O Glimpse, pô. Muito chato, realmente. Olha lá, dessa vez não deu tempo, tava muito curtinho, mas o Scoffid vem na bola de neve, eles vão pra cima do Nineclass, hein? A Heroic, pela bola de neve do Scoffid, quer eliminar o Nineclass, quer eliminar o Whitebomb. Pisão do Centauro. Ali. Não sei se ajudou, não sei se atrapalhou, sei que estava ali. E chegou o Pango. Toby agora mal posicionado, o Nineclass também parece que vai ser eliminado ali por cima. Mais um tapa do K1 é tudo o que precisa. Isso aqui foi legal pro Heroic, cara. Foi bom. Toby perdendo tempo. Foi legal. Eu acho um perda de potencial dar um herói desse na mão do Nineclass, sabe? O cara destrói de Rubik e tu vai dar um disruptor pra ele. Caraca, tu acabou com todos os disruptors do mundo agora, né? É porque pra mim é um herói que você não precisa de ter dedo, tu precisa de ter inteligente. A sociedade do disruptor agora tá revoltada com o push pop. Ai, mano. Caraca, é um herói que, tipo, sei lá, ele vai dar um glimpse no jogo. E aí tá um Hulk que destrói, pula, joga magia, rouba magia. E aí, tipo, vem um disruptor que joga um glimpse no cara, tipo. É um herói, tipo, já vai eu pegar pesado, cara. É um herói de Cat, mano. Tipo, você dá na mão do Cat um disruptor. Que saca? Isso, cara? Cuidado, Milano. O cara tá de boa na dele lá. Só lembrei, tadinha, porque eu lembrei da época da PEN que a galera zoava ele. Respeito que é tão, cara. Nosso capitão brasileiro. Vambora, hein? Bola de neve. Ui, não pegou a investida sagaz. Isso aqui pode ser interessante pro Thompson, mas chegou muito da analog. Thompson talvez tenha dado um tipo muito Deus, cedo, não. Novo. É. Foi muito cedo, não. Foi tudo planejado. E o analog tem que correr, né? Porque se ele dá mole, ele toma um relance do Júpiter e volta pro mesmo lugar. Então, sabe que não dá pra ficar muito tempo ali dando sopa.
E como você falou lá naquele primeiro jogo, lembra? Tipo, o Pango no mid ele não tem muitas coisas para rebater, tipo. Ele não rebate na torre, que eu acho ridículo isso. Era para dar para rebater na torre. Com a bola, né? Entendi, como se fosse uma colisão. É. É. Legal. Seria interessante de ver isso acontecendo. Enquanto o Davi cai de um lado, a agressão dos dois offlaners é a diferença que o Omni da TP. A gente estava falando sobre isso, de não rebater também na parede do Mars, na ultimate do Mars. Tipo, são mecânicas meio estranhas. Por que que não rebate? Se ele rebate na Cog, ele rebate no fragmento de gelo, ele rebate na fissura do Shaker, e tem outras habilidades que ele não rebate. Eu acho que para rebater ali, talvez tivesse que contar com um fragmento dos cofres, né? Mas é difícil porque, mesmo que você acerte o sniper dentro do fragmento, a primeira quicada nele já vai botar ele para fora. E aí o É. Pango já não tem mais manobra, né? E olha essa resposta da Heroic, irmão. O Fury tá ferrado, hein? Tá Sim, já encrencado o era. nosso mano purê. Tá, vai deixar aqui o sim, pode deixar. Olha o KJ, cara. Meu Deus do céu, eu tô Olha. falando que isso aqui virou pessoal, mano. Whitemon, toma o repel do Meu Toby e vai pra Deus. base. Legal. Fugiu Caramba, ali, jogou mas o bem estrago tá feito. demais. Esse Clock jogou muito agora. Isso porque o Nelagreen tem difusão e o dano da investida tá sendo enorme. Dois heróis que fazem difusão, né? Tanto o PL quanto o Pango Né? constroem esse item com naturalidade. Legal, hein? O jogo parece interessante pros brasileiros. E para os peruanos também. E para o Davai. Pro Davai talvez nem tanto. Tá no chão. Tá morto. O jogo tá difícil pro Davai, cara. Falando a verdade aqui. Ele tá pegando os abates aqui ou ali, mas tá sendo nerfado pra cacete o Davai. Ele não tá tendo espaço pra parar e farmar, né, mano? Ele não tá conseguindo parar e farmar. Quando ele para na lane pra farmar, ele acaba sendo punido. Mas é muito bom a gente ver isso, velho. Olha o nível que o Dota SA chegou a ponto de estar no empate 1-1 contra o time da Tundra. E todos os três jogos foi assim. Lane phase disputada, 9-8, 10-11. Que série incrível de Tá muito assistir, maneiro, sério. cara. Tá muito maneiro. Bom demais ver essa herói que fazendo isso aí, poxizinho, botando pra jogo, botando respeito pra cima da Tundra. E cara, uma coisa que a gente tem que falar, né? No jogo. Acho que foi o jogo número 1, né? Que o Thompson tava de sniper. Ele não teve tanto impacto assim. Mas aqui já tá bem diferente, né, cara? Desde aquela primeira rotação que o Scoffed acabou entregando uma eliminação pro Thompson. Ele tá, ó. Tá dando trabalho, quem sabe agora, né? Beleza, Analog. Encontrou o ângulo perfeito para pular por cima das engrenagens. Controla ele até o final, vai. Controla esse aí. A maldição do narrador nunca foi tão real, cara. Falamos sobre o Thompson, tá lá. Eliminado. Ai, dá, vai. Mais um tapinha. Whitemon no chão. Analog Analog com matando. Killing Spree. Consegue eliminar o Whitemon. E agora o Pure vai ter que ir pra casa. Olha lá. Dá o TP pra base. Mas essa eliminação em cima do Sniper, sensacional, Heroic. Era o que tava faltando, cara. É, mais uma vez onde o sniper não consegue se posicionar bem, né? Ali ele veio para cima batendo no analog, chega o KJ por baixo, usa o congelar e foi o setup perfeito pro analog vir com rolamento e ficar punindo ele ali. Nem tá gentilmente o Thompson, inclusive. Vai sobrar pro Mano Tusk, hein? Tundra, tundra. Eles perceberam que tinha visão ali em cima. Porque o Tusk utilizou a bola de neve em cima do creep. Ó, aí o Nineclass já Achou já. achou o Watch. Um pouco de vacilo do Scofield, né? Perder essa sentinela ali é um pouco doído, mas tudo bem.
É, ele já tava morto mesmo, não tinha necessidade dele ter feito isso, né? Vocês querem que eu elogie o Indy pro Pew morrer? Eu ia elogiar, mas ia elogiar o item. Eu posso elogiar o Analog, que tá jogando um excelente jogo, e com certeza ele não vai morrer agora. É, não deu muito certo. Boa iniciação da Tundra pra cima dele, KJ. Toma, porradinha atrás de porradinha, quack quack pra lá, quack quack pra cá. Aparentemente, três patinhos foram passear. E nenhum patinho voltou de lá. Opa, peraí. Scofield? Ele matou o Creep, pelo menos Farmou, tá bom. Farmou, tá valendo a pena. pô, mas foram três abates, né, mano? O Analog acabou tomando duas ultimates ali. Tomou o hookshot, né? O gancho junto da tempestade eletrostática. Não tinha nem como ele fugir. Tá aí o nome de uma habilidade que eu sempre bugava pra falar. Tempestade eletroestática. Eu sempre bugava. Mas é uma daquelas que quando você fala direitinho, você fica, Não, caraca. é. Meu Deus, olha a minha dicção. É, você fica, porra, aí sim, é o comentarista. Caramba, mano, que palavra bonita de falar. Salve, Hasek. Bom dia, cara. Demorou pra chegar nada, chegou na hora certa. Oi, Ezequizinho. A hora que vocês chegarem aqui é a hora certa. Nossa, é um Topson no pouco chão. esse Isso aqui é Ezek. interessante, hein, cara. O Scofield, por mais que tenha caído lá em cima do Pier, mais uma eliminação em cima do Sniper. A Heroic encontra uma brecha no minimapa, encontra uma brecha na defesa da Tundra e pega esse anãozinho farmando. Né? E eles nem tinham visão, né? Lembra que você falou que eles perderam a visão e eles foram lá. Acho que confiou o sniper, né? Não, tá seguro, não tem visão mais deles aqui. Acabou tomando mesmo assim. Já vai bonito, da vai. Que beleza de utilização de habilidade. Olha, Esse eu foi no acho time que certo. denunciou ao Ward isso aqui, né? É, Porque ele tomou um glimpse exatamente. na fog, tomou um glimpse na escuridão, na névoa de guerra e deve imaginar que tá em algum lugar o Ward ali. Não sei se eles vão encontrar, mas já deve ter Nossa, passado a cal pro esquece. KJ. Essa ward tá bonita, né, ali. Tá bem feita, né? Tá num lugar não tão Nossa, ele não comum. achou. Cadê? Here. Não encontraram a sentinela, mas sabem que pode ter visão. Isso aqui é perigoso pro Analog. Mais uma iniciação em cima do Pango, e aí fica difícil. Analog não tem como sair disso. Mas é aquilo que o Puxo falou também. Foram duas habilidades importantes utilizadas em cima dele. E aí, será que briga? Deu uma separada agora. O Scofield com essa bola de neve parece que vai ser mais uma carne de abate, mas tá comprando tempo para que chegue o resto. Grande bola de neve vem para cima do Sniper. O Stopson está no meio do caminho. Mas chega o Repel também para cima do Whitemon. Já tá de. Que isso, Kaum? Seto de Agni? Tá bom. Fechou o seto de Agni, o K1. Eliminado o Whitemon, Davai Lama faz a limpa. Tem perseguição para cima do Thompson também. Mas tem amarras para cima do Davai. São dois pontos na armadura reativa. Não tem nenhum acúmulo de armadura. Então o Davai não tá tão tanque assim. Mas imediatamente a Tundra também recua. Porque sabe que não tem mais ferramentas para brigar. Quem levou a melhor nisso aqui, cara? O gráfico Aqui diz que é a foi a Tundra. Tundra, é. Porque mataram o Analog, né? E eles perderam só o Clock. Tá. Gastaram muita coisa, mas mataram o Analog. O problema é que o Disruptor é muito forte contra o Pango. Se ele inicia de tempestade eletrostática, já era. Não tem É, como o Pango sim. correr. E ele é um herói que não faz BKB. Lembra que teve uma época que era que a galera começou a fazer BKB para Pango? Teve essa Eles época. fizeram e aí depois pararam de fazer. Foi na mesma época do míssil do Giro, né? Que dava mais dano de É, longe. Que até agora a gente não teve nenhuma confirmação dessa fake news. exatamente. Ai, mano. Cara, e esse seto de Agni no PL te agrada de primeiro item, puxizão? Ai, cara, eu acho que sim, porque é um item que até ajuda ele a farmar também, né? Então, querendo ou não, é forte. Opa, de novo? Tá, Não, é essa aquele tempestade ela fosso. não vai matar o Analog, pelo menos. É, teve uma Force Staff ali pra salvar ele. KJ tirou uma Force Staff do rabo. Olha, essas wards estão muito boas da Tundra, hein? O ward que o Disruptor pode abusar muito delas. Olha, quase essas três Marias ali vermelhas no minimapa, né?
Uma em cada ponta, uma lá em cima, uma no meio e uma na floresta inferior. E não à toa, a Tundra vem jogando pra frente, mas deram de frente com o Analog. Sabe que não tem tempestade eletrostática, bom, cajado da força, o Analog não comprou a bait, Meu né? Não Deus, caiu curou nessa muito isca, mas o ele. dano é muito. Que isso? O dano é crítico, vai tomar um assassinato na Meu cabeça, não tá Deus! morto, Analog, o escudo dele foi suficiente. Sai de lá, mas o Davai, meu amigo. O que tá acontecendo, herói? Que toma cuidado, estão comprando uma briga muito perigosa. O socão do Scofield deixa o Whitemon sem pai nem mãe. E agora o Pure ainda em perigo, hein? Scofield vai ser eliminado por mais um tapinha. Nine Class fica com esse duplo abate, enquanto pela direita o K1 vai sendo. Vai perseguindo, na verdade. O Thompson, ele deu all-in. Ele foi pra dentro. Encontraram também o PL verdadeiro. Será que o K1 sai vivo dessa? Ele deixa ainda as ilusões pra cima do Pure, mas não tem mais o que fazer. São cinco abatidos na herói, que é um full wipe, um extermínio completo da Tundra em cima da equipe sul-americana. Uma briga que foi completamente dividida, aconteceu em diversos pontos diferentes ali desse terreno do mid, e acaba se favorecendo a equipe da Tundra. Nossa, mas todo mundo de fato tem habilidades para se reposicionar, então acaba que a teamfight vira uma bagunça, mano. O Analog foi no meio da galera, acabou tomando muito dano antes mesmo do rolamento acabar. Foi defendido ali perfeitamente. Eu acho que foi uma smoke que não deu o dano necessário, né? Tipo, quando ia bater a ult do sniper, bateram uma smoke, aí defenderam ele. Acho que foi isso, porque ele ia morrer ali, né? Era possível. Só que depois ele morreu pra alguém que eu também não vi. Eu acho que foi o disparo poderoso da Windy. Olha aí, ó, que beleza, hein? Opa! Se enrolou o analog para que essa tempestade eletrostática não chegasse nele. E aí começa a ficar um pouco melhor a vida do analog depois desse fragmento, e principalmente porque já que as rotas acabaram, né, são 20 minutos de jogo, então o Pango ele não tá mais estático no mid, fica difícil do Whitemon seguir com esse gancho, né, encontrando toda hora o analog que ele tava encontrando. Mas o que vai counterar um pouco isso? Meu Deus, Que Tusk! isso, Scofield? Ele viu a Windy ali agora no meio, pô. Aí ele blinka pra farmar. Cara, o Scofield de Tusk, eu arrisco dizer que ele é o cara mais destemido do Dota Mundial. Eu nunca vi o Scofield de Tusk morrer menos que 15 vezes numa partida. E ele tá no 11 já. São 20 minutos de partida e já Verdade, morreu né? 11. Caramba, mano, ele morreu muitas vezes. Quase metade dos abates da Tundra foi nele. É, rapaz. Clockwork e Omni. Não só tirando esse tormento da Herói, como também pegando a runa de sabedoria. É, mas o KJ pegou Vai e ter roubou lá relance do no outro lado. S-Class, será? Não sei se ele já usou. Vou até dar uma clicada nele aqui. Não, tem relance. Se tivesse visão, tem visão, na verdade. Tem uma sentinela ali. Mas ele não vai encontrar o analog, não. O analog já foi para lá na Cochinchina. Ele fez Dagger, o Disruptor, e aí é um item que ele pode iniciar melhor em vez de ficar só dependendo do Glimpse. É. 5 mil de vantagem pra Tundra, o Pushi. É preocupante a situação sul-americana? Eu acho que sim, porque a Windy é muito counter do PL. Se ela descobre quem é o verdadeiro, fodeu. Se ela usar o disparo concentrado no PL, já era. Não interessa se ele usa o Doppelganger. Ela já vai saber quem é ele, já vai estar marcado. Eu acho que não tem perigo nenhum pra Tundra, infelizmente, esse PL crescer. Mas tendo em mente que a Windy vai estar preocupada com o Timber, será que essa situação é real? Tipo, será que é um. Sabe, tipo, se a Windy tiver que focar o Timber, o PL fica meio que solto, né? É, aí vai da Tundra que alvo eles querem focar, tipo. Porque, por exemplo, se eles já têm BKB, eles podem ignorar o Timber e focar o PL. Pode, de fato. Ajuda bastante. Nesse time de jogo, o foco não é o PL mesmo, de fato. Eles não têm BKB, então eles não podem deixar o Timber jogar. O dano puro que ele traz é muito alto, então o foco é nele. Mas depois que eles tirarem BKB, Glimmer, itens para kaitar o Timber vai ser o menor dos problemas deles. É, eu acho que. Caramba! A Windy tava meio bugada ali. Eu acho que realmente é isso que tá faltando, viu, Push? É claro que é o herói que ainda tem muito espaço para crescer, né? É uma composição que escala muito bem, mas nesse ponto do jogo a Tundra não tá preocupada com o Davai, ela não tá preocupada exatamente com o PL e nem com o Analog, né? Acho que os três cores eles estão muito sob controle aqui na ideia do que a Tundra tem para esse jogo. Então, a gente não tá. Eu pelo menos não tô sentindo essa grande presença, essa grande ameaça da herói que. Em campo. 13 vezes. E contando. Ele
problema dos 13 corpos. É. Exatamente. Tô pensando aqui o que, que eles precisam fazer pra começar a entrar no jogo, porque PL acabou de tirar uma manta, ele já tem difusal. Tá indo pra uma Limpins. Ah, o medo do disparo concentrado, né? Ah, Link no PL, tá. É. É isso. Outra ferramenta aí. Cara, dois itens importantes, hein? Tanto o Machado dos Olhos no PL, quanto o Cetro de Agarin no analog. O que tá acontecendo aqui, meu câmera? Me auxilie. Me auxilie, meu câmera, man. Corta pra mim. Tá no chão, Davai. What happened? Lá vem o push. Nem tá precisando de usar o Glimpse, o Nine Class, falei. Ele tirou o Dagger, ele vê a galera, já pula a tempestade eletrostática na cara e morreu. Pronto. Vem cabezinha na Wind, Toby tá comprando tempo aqui embaixo. Scoffed agora não sabe se vem pra cima, não sabe se fica. Toby vai saindo por ali com o seu purificar. Tá lá, a Tundra jogando bem com esse homem na offlane. Melhor até do que ele no mid, que tava na partida passada. Uhum. As coisas vêm dando certo pra equipe europeia. Esse jogo número 3 tá difícil. Eu ouso dizer que é o jogo mais difícil da série até agora pra Heroic. É, de fato. Mas todos os três jogos parece que tudo tava na mão do K1. Aqui, de novo, é tipo, PL, se vira, mano. É, o jogo é pra você. Pique, né? Exato. Ele precisa ter um jogo bom, ele precisa realmente carregar. E o bicho é esperto, né, mano? O cara builda muito bem. Ele sabe que a Wind vai ser o maior problema dele. Se ele terminar essa Linkins, pode ser que ele consiga brigar melhor contra a Wind. O Tukan até mandou uma pergunta ali no chat, puxa, perguntando se o PL não tá muito defensivo. Você tem essa sensação? Ele já fala, você já continua, porque aparentemente aqui vai dar problema. Meu Deus, acharam o PL? Nine Class, cara, encontrou o PL verdadeiro, o Analog vai ter que chegar pra fazer esse auxílio, tá silenciado o K1. Acho que o disparo concentrado foi pra cima dele, o Pure tá encontrando o PL verdadeiro. Tá com pouquíssima vida o K1, mas o estrago foi feito também pelo Heroic. Eles tiram ali o Nine Class de jogo, foi parar muito longe de casa, agora o Pure, encontrado, completamente punido, vai ter a Glimmer pra tirar ele de lá. Mentira, não perde o Edge ainda, por mais mesmo que morresse, né? Seria apenas a primeira vida, mas ele voltaria sem BKB e sem correr nos ventos. Talvez conseguissem matar ele duas vezes. Sim. Mas tá lá, a galera perguntou sobre item defensivo? Não. Porque não tem item defensivo no PL. Tem a Linken só. A Manta não é item defensivo. Por mais que ela tenha esse recurso, você não faz a Manta só pra isso, sabe? A Manta pro PL é um item de farm. A Difusal é um item de briga. A Ganin não é item defensivo, é um item de briga também. Então não acho que o PL tá muito defensivo. A não ser que esteja falando jogando muito passivo, assim. Tipo, isso eu posso concordar. Ah, pode ser. Eu interpretei como se fosse a build, né, mas... É. Agora ele de fato tá jogando esquipando briga. Ele tá splitando, né, ele tá... Porque ele tá farmando, ele sabe que ele precisa primeiro da Linkins pra poder brigar contra o Winder. Ele não é um herói pra fazer BKB. PL não faz BKB. Ele não quer isso. Então ele precisa de outros itens para que ele consiga entrar na teamfight, tancar todas essas magias e poder brigar bem contra o Wind, né? Uhum. Então ele tá tentando levar o máximo possível pro late game isso aqui. Informação relevante, puxa. Se juntar PL, Timber, Pango e Crystal Maiden, eles têm 14 mortes. Sabe quem também tem 14 mortes? Sei. O Tusk. Metade das eliminações da Tundra foram no Scoffed, coitado. O bichinho morre e morre bem, né? Ele faz bem essa função de morrer, cara. Sim, podiam dar um WK pra ele, suposto. Aí esquece. O bicho ia passar... ia ser o dotinho do Charlie Chaplin, né? A tela cinza, 24 horas. Epa! Pegaram o Whiteman, hein? Scoffred... Ah, não. Foi o Whiteman que pegou a Runa de Sabedoria. O Scoffred tava lá do outro lado, tá dando TP só agora. Na verdade, ele tá aqui embaixo. Gente, o que que tá acontecendo? Como é que... Como é que o Scoffred já tá aqui? Chegou muito rápido. Soco Morsal pra cima do Thompson. Pierre também. Caraca, que dano da Analog pra cima do Pierre, cara. Que é isso? Davai Lama é o nome da fera.
tá no chão também, o Nineclass. Isso aqui pode ser um extermínio completo. Pega ele. Congelamento do KJ. Pelo amor de Deus, é um ultra kill do K1 e tamo no jogo, galera. Tamo aí. Na partida. Vai, Heroic. Um vacilo da Tundra, um erro de posicionamento, subestimaram a defesa da Heroic push pop. Mostrando pra esses caras o que é bom pra tosse. Não é nem que a Linkens fez uma diferença, mas eles brigaram no time da Linkens. Tá bom. Mas foi mais... É, tá bom. É, tá perfeito. É porque o time da Tundra se realmente colocou num perigo ali. Eles se colocaram numa teamfight que não era pra eles serem comprados tão separado assim. Era tudo que eles queriam. A Wind tava longe, né? A BKB não foi suficiente, tomou muito dano do analog. Não sei como trouxe tanto dano assim. E o Sniper, ele quer iniciar uma teamfight não fugindo. Ele não quer já começar a teamfight saindo correndo, usando Force Staff pra lá, granada pra cá e brigar. Ele quer fazer com que as pessoas fujam dele, porque aí ele briga bem. Uhum. Porque ele tem um range muito alto, ele tem ali o assassinar com o Cetro de Aghanim. Mas o time da Heroic tava na teamfight perfeita, a teamfight dos sonhos deles. Então trouxe ali a esfera de Linkens no time bom, brigou, né? Falou, pô, vou pra cima, eu não tô nem aí, já gastaram mesmo, a Wind já tá morta, minha Linkens veio, mas não vai ser necessário, vamos. E trouxe um Ultra Kill na mão do PL, que já tá quase, né, com o próximo item dele, que é Tarrasque. O item que eu falei que ele... Né, É, de fato, e cara, essa briga, ela deu um salto no patrimônio do K1. Sim, porque, pô, ele acabou de tirar Linkens, ele já tentou. Exatamente, cara. Ele fez um ultra kill, né, eles ganharam essa teamfight, era uma teamfight que eles estavam atrás, então a recompensa pelos heróis inimigos era maior. Uhum. O maluco meteu 3k de patrimônio pra cima do Pure já, na diferença. Num jogo que ele tava correndo atrás, ele tava correndo atrás do preju. Fora a experiência, né? Fora tudo que... Pô, muito bom, cara. Isso aí foi... E vou te falar, isso aqui tá sendo série de time grande, tá? Exatamente. É jogo lá e cá, é jogo decidido no detalhe, em fumaça. E falando em fumaça, ó. Encontraram os cofres. K1 também tá por ali. Encontraram o PL verdadeiro. Tem tempestade eletrostática, com cercadinho. Aí doeu. Aí doeu demais. Mesmo com o coração de Tarrasque... É o que eu tava falando, cara. Opa. Nossa senhora. Ainda bem que tinha rolamento no analog ainda. É o que eu tava falando, cara, é jogo de time grande, é isso, né? Tipo, é lá e cá, mano. Tem time na vantagem, mas uma simples fumaça bem executada pega o time adversário de surpresa. Tá legal, cara, tá bom de acompanhar, valeu a pena ter acordado cedo nesse domingão pra sintonizar aqui na Tia do Dota e assistir essa série com a gente, viu? Sim. Não importa Será o resultado, que... eu já tô feliz. Será que esse PL vai trazer uma BKB? Cara... sei, mano. Fiquei com muito medo dessa tempestade eletrostática aqui. Sabe quem eu acho que precisa de BKB? O Scofield. Mas eu não sei se ele vai conseguir. Não, falando sério, cara. Porque se o Tusk tem BKB, ele consegue salvar o PL. Ele consegue pular na tempestade eletrostática e botar o PL na bola de neve. Ele tá marcando. Agora que eu cliquei nele, ele tá fazendo. Ele tá marcando, mas não sei se ele vai conseguir, não. Pô, mas depender da BKB no Scoff já é um problemaço, cara. Uhum. Todo mundo do time da Tundra já tem fragmento de galinha. Eles fizeram fragmento aqui, a tormenta do time da Heroic, e ganharam ouro. Todos já têm fragmento. Uhum. É... Cara... Já sei. O PL não precisa de BKB, ele precisa de Edged. A Heroic precisa vencer a briga no Roshan, cara. Porque aí ele não liga pra tempestade. Eu acho que fazer BKB é um tiro no pé, mano. Imagina, qual será o PL verdadeiro? Ele já tá tomando muito. Imagina o PL dourado gigantesco e a galera pensando, qual será que é o verdadeiro? É. Eu acho que... Talvez seja esse dourado imenso aqui na minha tela. Cara, é bem importante. Já pensou BKB no PL pegasse nas ilusões também? Porra, esquece. FPS vai por causa do cacete. Verdade. Da Vai. Opa, metade da vida do Pio já se foi, hein? Isso aqui é interessante. Será que tem recompro da Vai? Não tem recompro da Vai. Acabei de olhar ali na esquerdinha. Encontraram aqui embaixo o PL. Alguém salva o K1, pelo amor de Deus. Não deixa o K1 ser eliminado. Ele tá com metade da vida, ele tem condição de brigar ainda. Essa briga tá ficando interessante pra Heroic. Já utilizou tudo que tinha direito a Tundra. Já perde seus dois suportes em sequência.
corre de lá o Pierre, vai todo mundo correndo com o rabinho entre as pernas, porque essa briga foi da equipe sul-americana. E com tanto que eles resistam, puxa, com tanto que eles não pereçam nessa primeira rodada inicial de agressão da Tundra, a Heroic tem uma teamfight muito tranquila, uma teamfight estendida muito boa, né? Uhum. Bom, e vai ser Roshan, o que você tava falando que ele tava precisando. Vamos, Heroic, cara. Vamos, Heroic. E que, cara, assim, desculpa te cortar, mas eu lembrei que o que o Lavai fez nessa briga foi sacanagem, né? O cara chegou, ele tirou completamente a wind da luta e basicamente se matou, né, poxa? Ele falou, cara, eu vou pra cima, é isso que eu preciso fazer. E ajudou muito a briga. Ele se matou pra tirar, exatamente, ele se matou pra tirar a wind de perto do PL, porque ele foi pego na tempestade, né? É. E aí a wind não conseguindo usar o disparo concentrado em cima do PL, não teve eliminação nele. Uhum. Resultado, Heroic ganha teamfight e Heroic fica com o Roshan. É isso que eu falo, cara. O Dota, ele é resolvido nesses pequenos detalhes que fazem uma diferença absurda, cara. Vambora, mano. Zekana mandando ali que o bacalhoada está quase pronta. Boa, boa, Zekana. Quero ver depois, hein, cara. Tira uma fotinho, bota no teu story e marca lá no Instagram, pô. Marca é meu nick aqui, só que com um underlinezinho no final. É Liu Kang, com 6, né, no lugar do G. E o underline no final. Marca lá. Ou underline no início, agora eu não lembro exatamente. Mas marca nós lá. Marca eu e marca o Push. Bota lá, ó, a bacalhoada que ficou pronta enquanto a gente via a Heroic amassar o Dotinha. Mano, eles estão vindo pra cima loucamente aqui. A Wind gastou BKB, tá? Eles estão pressionando duas lanes ao mesmo tempo, né? Você falou que a Wind gastou BKB e o Pio vai aparecer, hein? Ai, ai, ai. Tomou uma lancinha ali. Pode ser interessante. É, isso que eu ia falar. Isso pode ser interessante. Encontraram o Pio, o Scofield, certo divino de ouro pra não tomar essa marra. E a Heroic vem, hein? Olha o que o Davai faz, cara. Foi pra cima do Pio, tirou o HC inimigo de jogo. Ai, deixa passar Timber, bobo. Deixa lá. Ah, vou pegar uma Wind aqui. Receba, filhão. Existe um motivo no qual todas as equipes no mundo banem esse time só contra o Heroic, cara. O Davai é um monstro com esse herói. E vem high ground, irmãozão. Não, ele tá de Aegis, tá de Tarrasque, que o Indy tá morta. O Calmo tá destemido aqui. Torre número 3 tá prestes a cair, vai ter mais uma fortificação pra utilizar a equipe da Tundra. Talvez essa barraca não caia com tanta facilidade assim. Pelo posicionamento aqui, a Tundra tá esperando só um vacilo pra iniciar em alguém, mas... quem, né, que eles vão iniciar? O K1 não é esse alvo, você não vai iniciar no PL de Edge. Uhum. E ninguém... você vê que ninguém da Heroic dá a cara. Tipo, K1, vai lá, faz o seu trabalho, o Clockwork vai mandando míssil na retaguarda, tentando ver um ângulo, tentando achar uma brecha nesse posicionamento ofensivo da Heroic. Mas eles não dão mole, cara. Dispersora finalizada no PL, tá gigante o K1, cara. Tá muito bem no jogo. Talvez eles encontrem o KJ, hein? Pela movimentação de minimapa, ó. Gancho não conecta. Gancho não conecta, o Whiteman passou em branco. KJ foge dessa. E imediatamente a Tundra tem que voltar, bater em retirada, né? Sim. E a Wind tirou a Ganin. Vamos ver se isso daqui vai ser o necessário pra ela conseguir brigar bem. Olha, cetro de Hagarin no disruptor. Ele vendeu alguma coisa ou é impressão minha? Não, ele só não tirou mesmo. Deu certo, deu tempo, tá bom. Que quando você vê esse high ground assim e vê um disruptor fechando o Hagarin, você já pensa logo, né? Ih, vendeu a bota, vendeu o stick, vendeu alguma coisa aqui. Bom, aparentemente ele tá com tudo ali, né? Tá com tudo em dia. O patrimônio dele continua de boa. Consigo, um tem mano. 1 minuto e 20 ainda de edge, de push. Sim. Achado KJ. Então tem visão dele. Vai entrar, Toby? Porra. Caralho, acabaram com a CM. Davai, Pierre. Encontrado, controlado, tem bola de neve. Será que consegue botar o Davai dentro dessa bola de neve? Ainda não. Chega o analógico com a sequência. Os dois suportes estão sob controle na Tundra, mas tá ficando perigosa esse teamfight pro Heroic. Enquanto o analógico vai fazendo seu estrago, vai fazendo a limpa. Encontraram o Scoff ali pela direita. Vem mais um controle dele, o Toby tá em perigo, o Scoffid tá vivo ainda por algum milagre. Nesse meio do caminho, o Pierre é eliminado pelo K1. O Topson também vai de vala.
É, um exterminio, é uma recompra do Omni-Knight agora junto com o Thompson também de Sniper. Porque a Tundra sabe da importância de manter essa barraca de pé. Thompson tem que tomar muito cuidado pra não morrer de novo. O PL tá nível 25, o K1 não tem por que ter medo, ele vem pra cima do Thompson, já força sem visibilidade e volta no Doppelganger pra focar nas barracas, pra focar no que é importante. Machado dos Olhos também utilizado. Heroic aproveitando dessa brecha, aproveitando dessa vantagem numérica e do Edge, que ainda tá presente no K1 por 15 segundos. Meu Deus, o Sniper não dá nem dano. Thompson não tem mais invisibilidade. O Toby tá por ali, tem invisibilidade sim. Peço perdão pelo vacilo. K1. Volta pra barraca. É o Dota objetivo da Heroic, é o Dota de zoneamento, é o Dota de mostrar quem manda nessa porra, irmão. Barraca de baixo já caiu, a barraca do meio cai agora. São duas super rotas. Heroic na frente, vambora. Faltou zicar de patrimônio, falta só a rota do top. Utilizar, eu acho que essa foi a utilização de Aegis mais perfeita que eu já vi a Heroic fazendo. Muito foda, cara. Muito bom. E o Thompson? Tá de olho no verdadeiro, hein? É, ué, que bateu. Isso? É doido, é? Tá maluco da cabeça, Thompson? Quer bater de frente com o K1, irmão? O Sniper bate no PL, não dá nem dano, mano. Posso cravar, Push Pop? Aqui já foi, hein? Aqui é nosso. Tá vendo? Dota, Liu, a gente todo dia aprende uma coisa nova. Eu não sabia que dava pra fazer isso. Você clicar na Lotus e travar ela, e você fica... Ó, tem seis... Epa! Daqui a pouco eu falo. Ah, ziquei. É, ele tá. Puta que pariu, irmão. Eu odeio ser narrador, cara. Porra, é sempre assim, mano. Só porque eu falei que tava... Pô, tá feito já, acabou, tá fácil, pronto. Eliminação em cima do K1. Porra, é impressionante, mano. É impressionante como que isso sempre acontece dessa forma. Analog agora em perigo também, pode ter relance do Nine Class. Ai, ai, ai. Viu esse Omni batendo? O Omni levantando a mãozinha assim, numa lentidão, parece que tava batendo uma Enchantress. Caralho. Ai, mano, eu mereço esses xingamentos no chat, eu sei. É, zicador. Desculpa. Eu tentei. Zicou que sabe. Bom, vamos olhar pelo lado positivo. Saiu o BKB do Scofield. E ele morreu 18 vezes. 18 vezes? Tá bom. Vezes. Quando chegar no 20, a gente ganha. Quase metade do que... Bom, se ele morrer mais duas, vão ser metade dos abates do time da Tundra. Tudo nele. Ele já tava assim, né? Quando ele tinha 14, a Tuna tinha 28. Ah, é verdade. Agora, pô, mas aí 20 de 40 é foda também. Batendo recordes aqui no nosso mano Scorpio. Caramba, ele tá de Tusk, mano. Não é nem uma Crystal Maiden. Se fosse o KJ, eu até entenderia. A gente tá morrendo por um bem maior, é pela causa. Pela se causa. Eles ganharem, eu dou até MVP pra ele. As mortes foram, sei lá, teve um motivo. O que essa Wind tá fazendo aqui? O que tem aí esse que faz com esses? A gente tá jogando Dota. Jogando Dota 2. Qual item que você tá falando? Que faz com Cornucópia, Anel de Tarrasque e tira Tiara de... É Tarrasque? Não, é o Orbe Estourador, pô. Não, Tarrasque não. É o Orbe Estourador. Ah, é assim que se faz essa porra agora? Sim. Gente! Ela tá com a receita na mochila do Orbe. Ah, é verdade, eu não vi essa receita aqui. Então. Caralho, mano, esse Orbe já foi mudado tantas vezes, né? É, de fato. Caralho. Toda hora eles mexem nessa porra. A receita, 200 de gold. Tá zoando, né? Tem receita que custa quase 2 mil, aí vai ser a receita 200 de ouro. É só pra dizer que tem, né? Só pra atrapalhar a hora de fazer o item. Só pra você ter que ir pra base e comprar alguma coisa. Não dá pra comprar a refresh na loja ali. Tu tem que ir pra base e puxar alguma coisa. Ah, o Humbertildo falou tudo. A gente sabe que no SA, se o Scoffred tá fidando, é sinal de que a equipe tá ganhando. Vambora. Vambora, gente. Ai. Ah, Nine Class. Aí é tip. Aí é tip, hein? Aqui, na minha tela, tem que tipar. KJ. Alguém tipa esse cara, pelo amor de Deus, cara.
Que tempestade eletrostática tenebrosa foi essa, Nine Class? Sim. Jesus amado. Meu Deus. Bash. Deu Bash. Obrigado, meu papai do céu. Ué. Caralho, deu dagger porque ele não tava tomando dano. Safado. Volta aqui, cara. Eu, hein. Ai, morre logo de uma vez, inferno. Caralho, de graça. Você não morre. Não, não. 19. 19 vezes. Cara, isso aqui vai ter teamfight, é sério? Mano. Você tá brincando que o Davai vai morrer. Ah, não, mano. Cara, que herói chato. Pelo amor de Deus, mata esse homem, alguém. Mano, o chapéu do aceta, velho. Chapéu do caceta. Minha caceta nesse homem. Safado. Vagabundo. Caralho, ele saiu vivo e ainda mataram dois. Que bom que não te param, né, mano? Às vezes foi isso, Tuca. Eles não te param e eles morreram. Se te passa, tinha ganho. Pô, essa dagazinha que ele deu também foi sacanagem, né, mano? Né? Pô, atrapalhou todos os planos. Atrapalhou, foi tudo. Gostei desse termo, cara, para-choque, né? O Tucan falando que o Tusk foi para-choque do PL no início. Eu vou usar, hein? Vou adotar no meu vocabulário. Para-choque do PL. Para-choque. É. Legal. É a habilidade do Baratrum, né? É? Um para-choque. Não, não é o nome. Mas ele puxa todas as habilidades pra ele, né? O Bara puxa as habilidades pra ele? Ah, não, sim, pera. Sim, aquele... É o Marte habilidade... que faz isso. Não, cara. Não, pera, o que você tá falando? Para, quando ele tá de fragmento. Ah, porra, pode crer. Mano, eu não sei o nome daquilo. Meu Deus do céu, o caso tá caindo. É alguma coisa planar, se eu não me engano. Ó, recompra do Pango, hein. K1, K1. Vem no Doppel, pra cima do Nine Class. Eles estão de olho no Disruptor. É o tem que Roshan matar esse cara. Até o Roshan tá indo embora. O Roshan foi embora. Ele falou, eu tô fora. Não quero saber dessa briga, vocês que se virem. Whitemon eliminado ali pela direita, a Thompson pode cair também, isso aqui tá ficando interessante, é um triplo abate pro K1. E é isso aí, né? A briga da herói que é isso, se não encontram o PL, o K1 vai comendo pelas beiradas e vai magoando. E agora é a hora do Roshan. Foi 3x3, na verdade, e buyback do analog. Porém, nasceu o Roshan foi pro top, e isso aqui é grande pro time da herói, mano. O Magalin, que pode ser o Magalin pro Timber. E aí ele vai ficar ainda mais forte. E aí, deixa o Roshan no analog que tá sem recompra? Ou dá no K1? É, analog que tá sem recompra. Ai, ai, ai. Bebê do Disruptor também foi? Deve ter sido. Verdade. Tá lá, tamo com as recompras na tela aqui pra vocês. Disruptor recomprou um pouquinho antes, né? Não foi exatamente nessa briga. Mas tá sem também. Será que dá pra fechar o jogo agora, minha gente? Falta uma barraquinha só. Uma rota... Quer dizer, não pra fechar o jogo, né? Mas pra mega criaturas, pelo menos. Vambora, hein? Vamos ver se a gente consegue botar esse Edge pra jogo. Júpiter tá sem recompra, né? Por 30 segundos. Então o Kaon não tem que ter muito medo dessa tempestade eletrostática. E o Sniper também, se quiser voltar pra jogo, vai ter que recomprar. Então falta dano. Não tem por que ter medo. Uhum. O herói que pode subir aqui, pode... Quem sabe garantir essa rota de super criaturas pra fazer finalizar os megas. E aí já complicou um pouquinho. Recompra do Sniper já tem que ter um pouquinho de medo. Já tem que respeitar. O Júpiter volta em 5. E aí, K1, vai dar um all-in? Vai pra dentro, K1? Calma aí. Controlado. Herói que tem que proteger. Meu Deus, graças a Deus, esse gancho não pegou. Tá, vai lama. Duas BKBs. Eles querem fazer tudo. A Tundra quer porque quer matar o K1. Bola de neve. Scofield. Nice. Scofield. Scofield é o nome da fera. A BKB no Tusk saiu, Push Pop. Era o que a gente precisava. K1 agora tá vivo, pelo amor de Deus, mais um Doppel. Me ajuda, papai. Meu Deus, tira o K1 tá dessa aqui. Doppel fugiu. Não sabem qual é o verdadeiro. K1 tá vivo. Queijo. Passaram o queijo pra ele. Temos uma briga, senhoras e senhores. Temos um high ground. Edge ainda tá no analog. A Tundra gastou tudo que tinha direito. Meu Deus, tá vendo isso? O que aconteceu? Ah, tá. Amarra com o Glimps. Aí virou um chicletão. Virou um trem enorme ali. Caraca, cara. Que beleza de teamfight, hein, mano. Teamfight bonita dos dois lados, velho. Sim. Mas o Tusk fez muita boa aqui, tá? Oh, porque a morte salvou, no K1, cara. Puta que pariu. O Scofield salvou o dia, mano. Real é essa. E ainda foi bom pro time da Heroic, porque foi recompra do Sniper. Pra defender esse high ground. Eles podem recuar, esperar o Tusk e tentar de novo, porque eles não perderam nem o Aegis. E a assim, morte no Scofield, né? Pra quem morreu 20, mais um, menos. Agora a herói que tem que mudar um pouquinho o jeito que eles têm que brigar, né? Porque é o seguinte: antes, quem tava iniciando as brigas era o Scofield. É. Não pode ser mais. Exato.
o analog talvez tenha que usar esse Edge pra ser o cara que inicia. Ele e o Davai, porque o Scofield tem que ficar atrás, cara. Ele tem que ser o cara que salva com a BKB e com a bola de neve. Vamos ver se eles conseguem fazer isso dar certo. Faltam 5 segundos ainda pro Tusk nascer. Meu e sabendo Deus, disso, a Tuna vem pra cima e encontrar o PL verdadeiro. E aí não tem Scofield, né? Aí o K1 deu uma vacilada em posicionamento. Aí não pode, minha gente. Não pode dar esse vacilo, Heroic. Analog foi o TP cancelado pelo Whiteman. Buyback? Buyback do K1. A Heroic quer brigar. A Heroic pensa que dá pra brigar. O K1 já tem o TP no outpost, no posto avançado, pelo amor de Deus. Para esse pio e ninguém parou o TP dele. Foi embora, Windrunner. Windranger, Wind, foda-se. Foi embora pra casa, cara. Mas não tem que caber. Foi uma recompra do PL. E não será tem que Heroic... tempestade do Disruptor. É, exato. Será que é só isso? Tipo, eles pensam, não tem glyph, não tem tempestade, vamos pra cima? K1, K1. Sem recompra, isso aqui é perigoso, cara. Faltam 20 segundos só pra tempestade. Não é tanto tempo assim. Bateram uma smoke. Que ai, isso, meu Deus, eu tô ficando nervoso. O Snap mandou o galo pro shopping secreto, os creep mataram. Faz parte. Mano. Ai, meu Deus do céu, eu tô nervoso. Toby, fica B. Já vai lama, encontrado. Vai tomando dano, vai acumulando ali suas armaduras reativas, mas e aí? O analog não encontrou ninguém, passou em vazio ali, passou em branco o rolamento na backline. Tá escondido o Disruptor, sabe que ele é o alvo principal? Uma simples tempestade eletrostática pode mudar o jogo. Pode virar esse combate. Mega criaturas foram finalizadas sim, mas não tem recompra no HC da Heroic. Uhum. Uma simples teamfight vencida aqui da Tundra, cara, pode significar o fim do jogo. A verdade é essa. Não tá tão simples assim vencer esse jogo pra Heroic não, mano. Tem que tomar cuidado, mano. É posicionamento, tá é chave Divine, agora. Tá indo pro Wind, tá? Tá marcando uma Divine ali. Vamos ver se ela vai finalizar. O Snipe já tem o dinheiro, né, da Relíquia pra fazer o broche do Regressor. E aí, Pushy, você acha que a Heroic enrola esse jogo até a recompra voltar do PL ou paga pra ver? Cara, eu acho que eu prefiro enrolar. Eles já fizeram super criatura, mega criatura, na verdade. E prende esses caras na base, porque se eles ficarem brigando agora sem recompra, se der errado, fodeu, mano. O Wind tá de Divine. Ai, ai. Divine na Wind, daqui a pouco vai ter Divine também no Sniper. O jogo espera todo... 5 minutinhos, mano. O jogo todo ele vai se moldando pra ser decidido em uma briga. Uhum. É pra um lado ou pro outro. Se a briga acontecer agora e o Heroic perder o PL, a casa cai. Mas, se perder a rapieira também a Tundra, aquele abraço. E não tem recompra, né? O Indy gastou o dinheiro todo, é o famoso all-in. O Pierce sabe que se perder a rapieira, tanto faz como tanto fez ele voltar pra vida. É, e ele sabe que ele sozinho de buyback... Uma Windy de buyback não vale tanto a pena. Herói single target, ela vai dar buyback e vai matar 5? Não vai. Nunca diga nunca pro Spock. Eu aprendi isso nesse jogo. Nunca diga nunca, já diria JB. Nosso querido Bieber. Ai, ai, cara. Que joguinho bom, mano. Que série gostosa, velho. Acordar cedo num domingo. O Zé Cana fazendo bacalhoada. A galera aí falando que vai fazer um churrasco. É verdade, Caduzão. Tem isso também, né? Tem aquela... Ai, ai, ai. Pera aí. Nossa, não pegou. Não pegou o verdadeiro amarra. Pelo amor de Deus, tira o pé daí, senhor. Mano, tudo por causa de um DD, velho. O Kaun viu o DD e cresceu o zói. A ganância mata o homem. Não tem buyback, mano. É Divine na mão da Wind. Caraca, cara. A gente tava falando sobre isso, cara. Se o Kaun morresse, a casa caía. E a casa tá caindo agora, senhoras e senhores. São 100 segundos sem o HC da Heroic. A Tundra tem que passar por T3, barraca e duas fortificações. E todos os heróis da Heroic também. Uhum. Mas é um sniper, é uma wind, é um push de estruturas fatal. Ai, meu Deus do céu. Não pode ser bom, né? O quê? Blade meio, meu Deus! Corta de lâmina no Davai, é um gênio!
é o gênio da bola. Foram encontrar o Topson. Agora mata esse cara. Pelo amor de Deus, eu tô de... Ah! A Heroic é muito foda, porra. A gente é foda. O Davai é foda. O Davai é pica. Porra, não, que corte de lâmina sensacional desse maluco. Eu vou tirar minha camisa aqui. Eu vou endoidar, meu irmão. Ele não ligou BKB e, tipo, só bateu ali em cima do Timber. Porra, vambora, caralho. Ferrou, agora o Indra não tem buyback. E a Divine ficou lá. Ninguém tava nem aí aqui pra aqui é Brasil, Divine. Irmão. Aqui acabou, porra. Aqui eu vou cravar, hein. Vou cravar, hein. Aqui já foi. Só porque tá tudo 3, 2 caras mortos, né, mano? Não tem buyback, é quase impossível falar que isso aqui não... Ai, meu Deus. Porra, papo reto, Humberto. Parece a gente torcendo pro Vascão, um gol do Piton no último minuto de jogo. Vambora, irmão. Já era, agora acabou. Ai, cara, que coisa linda, hein, Heroic? Vamos lá, Nalog, agora é só fazer a festa. Agora é a hora do chip. Agora precisa. Time, vamos. Isso, chama. Chama, Pure. Bota XD no Alka, Jota. Bota esses caras pra respeitar. Mana sorrisinho, porra. Nine Baby, botou no bolso, porra! É isso que a gente quer, é cara! É isso aí! Vambora, time! Vambora, clã! Lindo, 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 mano! Perfeito o jogo! K1, puta que pariu, mano! Eu só vou dar o MVP pro Scofield, porque eu falei que se eles ganhassem, o PP seria dele! Mas o que o Davai fez também é putaria, irmão! Porra! Jogaram demais, todos eles jogaram muito bem, mano! O K1, a build, sempre brilhando em build, né, mano? Sim. Que ele fez umas cagadas ali. As duas últimas mortes dele foi por falta de posicionamento e ganância demais, né? Ele viu uma runa de DD, não tinha visão do time inimigo, foi pra cima de Envy, achou que, né, tá achando que tá na live do Dirmão. Fica Envy, tá imortal. E foi invisível, catou o DD e morreu. E acho que... Isso daqui poderia ter custado o jogo, né? Mas a Wint acabou fazendo cagada também. Lutando um time de Blade meio, de Divine. E aí acabou entregando a paçoca ali. Mas é isso, mano. Vitória perfeita aí pro time da Heroic. Eu acho que mais do que merecido, né? O draft ficou muito bom. Apesar do PR estar jogando contra a Wint, a gente até mencionou. Ele buildou bem. Ele fez uma Linkens pra sair desse disparo poderoso. Então, ele tinha... mecânicas pra sair da ultimate do Sniper, que era esse Doppelganger, né? Ele conseguia sair do Shackle também da Wind, então mesmo que a Wind seja boa usando o disparo no PL, sabendo quem é o verdadeiro, ele ainda tem recursos bons pra lidar contra esses heróis, né? A Wind não gosta de lidar contra heróis de Illusion. Não, não. De fato. Mas... é isso, mano. Acho que... Caralho, poxa, que série, meu mano. Que isso, né? Ele foi abençoado, mano. Série incrível mesmo. Pô, e que evolução da Heroic, velho. Tem que ser falado, pô. Tem que ser falado. Se a gente for comparar esse time, talvez ali no primeiro mês que eles foram montados, né? Um time que muito desconexo, não tinha muito entrosamento. Agora é cada um segurando a mão do outro, tá ligado? Se tem alguém falhando, o outro vai lá e, pô, beleza, deixa com o pai. K1 vacilou, K1 fez cagada. Davai chamou a responsa e falou, eu salvo a pátria, vambora. Sim. Porra, muito foda, cara. Que time bom de se torcer, mano. E detalhe, né? O tanto que o Scofield morreu até os 35 minutos, até aquele momento, as mortes deles não tava tendo impacto tanto assim, né? Tipo, ele tava morrendo porque não tinha muito o que ele fazer. Era o para-choque. É, exatamente, era o para-choque. Mas depois que ele tirou a BKB, que foi o item que até tu disse que ele precisava, ele destruiu o jogo, porque, tipo, ele tava salvando toda hora a galera com a Dagger, BKB e usava Bola de Neve. É. A gente legal viu demais, isso, né? Ali no finalzinho, quando ele salvou o Pango, né? Às vezes não dava pra ele salvar, justamente pra ele não ter BKB, porque como que ele salva de uma tempestade? Ele vai pular lá dentro? Não dá. Então com a BKB ele tinha esse recurso, né? Mas é isso, mano. Já nem tem mais o que comentar. Não, já era. Porra, se deixar a gente vai falando, irmão. A gente vai achar coisa, porque é, assim, de verdade, tipo, é maneiro pra caralho a Heroic ganhar. É óbvio que a gente tava torcendo por isso. Mas que nem eu falei, mano, na metade do jogo 3 ali, eu já falei, cara, já tô feliz. Já, tipo, mesmo se a Heroic perder aqui, eu tô feliz. Porque eles mostraram um Dota muito competitivo, mano. Um Dota consciente, um Dota adulto, né? Tiraram a Tundra da zona de conforto diversas vezes, nas três partidas.
Então, muito maneiro, mano. Parabéns, Heroic aí, cara. Parabéns ao trabalho dos meninos, né? Conhecendo o Cafurtado, ele deve estar pulando até agora, depois desse jogo. O bicho assiste os jogos com o coração na mão, nosso querido coach da Heroic aí. E vambora, mano. É isso, mostrar o mundo, mostrar a força do cenário sul-americano e mostrar a força desse time que não chegou para ser o último na Elite League, não, mano. Aqui é coisa linda. Ah, e falando também um pouco, né? Importante, né? A galera chega por aí, é jogo do Heroic, esse hype todo, mas. A gente tá na fase de grupos ainda, viu, galera? É um campeonato, essa Elite League, um campeonato online, tá? A Heroic está jogando lá da Europa, lá de Belgrado, eu acho que. Eu não sei exatamente se essa é a tradução, mas. É uma cidade lá da Europa, então eles estão jogando online, mas estão jogando sem ping, tudo bonitinho lá, bem, bem legal. E é uma fase de grupos, é a primeira fase de grupos. O formato da Elite League é o seguinte: são 16 equipes na primeira fase de grupos, é um formato suíço. Então, tipo, a Heroic tá 1x0 agora, ela vai jogar com uma outra equipe que também tá 1x0. Se eles perderem nessa terceira partida deles, eles vão estar tá 1x1. Então eles vão pegar outra equipe que também tá 1x1, né? Esse formato suíço, ele vai te dando oponentes que estão com o mesmo score que você. Então é um meio de equilibrar, né? Tipo assim, porque se eles pegam 2x0, na teoria eles vão pegar um outro time tão forte quanto eles, que também tá 2x0. É um formato que chama esse formato suíço, que é um formato muito conhecido quem acompanha Counter-Strike. Muitos torneios já adotaram por lá. Mas o Dota ele costuma fazer muito em formato de round robin, né? Que é o formato da segunda fase de grupos. Essa primeira fase de grupos são 16 times, passam 8 para uma segunda fase de grupos, que vai ser nesse formato de round robin, onde todos jogam contra todos, né? E aí depois desse formato, acho que dois são eliminados, quatro passam para a chave de cima e dois passam para a chave de baixo, se eu não me engano. Aí vira mata-mata de eliminação dupla. Então, assim, cara, uma Elite League que tá só começando, tem muito jogo para acontecer ainda. Ei, E a gente começou agora, estreou assistindo essa fase de grupos com o Heroic. E mais tarde, né, Puxizinho, teremos Nauns aqui em campo, né? mano. Acompanharemos também, obviamente, a saga, a jornada da Nauns. E quem vai pegar vai ser a Pachatai. Exatamente. Nauns contra Kev, que é o time chinês que tem, se eu não me engano, o Butterfly Effect. Tem uma galera ali no elenco que classificou para essa Elite League. Então, mano, cara, promessa de jogos muito bons aqui, promessa de ser um campeonato muito interessante, viu, poxa? Sim, é o Firefly, é isso mesmo, esse time da Kev. Mas é isso, mano, vão ter jogos pra cacete, não tá atualizado não a tabela, eu acho, gente. Não, tá não. Fala pro seu Essa amigo tabela aí que tá atualizar aparecendo é da. depois. Eu vou mandar aqui, eu já mandei mais cedo no chat, mas vou mandar de novo. Acho que tá aqui no Ctrl V. Aqui, ó. Essa aqui é a tabela dessa competição, tá? Depois a gente vai botar aí certinho no comando do bot. Mas é essa a tabela. Então, se vocês quiserem aí, tem todas as informações, tem os times participando, tem os formatos da fase de grupo, tem tudo aí. Tá? Foi aí que eu fiz a minha pesquisa antes de entrar aqui na transmissão para poder passar para vocês também a informação correta, né? Tem muita gente que não tem tempo de acessar e acaba chegando aqui na transmissão só para assistir Heroic. E agora vocês estão informados mais ou menos de como que vai funcionar esse campeonato. Muito foda esse jogo, né, Paty? Caramba, cara, que jogaço, irmão. Muito bom, mano. Muito bom mesmo. Puxizinho, um prazer estar aqui com você, viu, velho? Porra, foi uma experiência muito bacana, mano. Obrigado por me fazer companhia aqui nesse domingão. De nada, seu lindo. É sempre muito incrível fazer narração contigo. Agradecer essa galera linda que sempre tá aí. E a gente, toda vez que a gente fala alguma besteira, todo mundo se desperta, né? Parece que tá todo Me mundo xingaram pra deitado. caralho no chat, pô. É, Só porque eu parece que zisquei. fica todo mundo deitado. A gente fala merda, a galera já levanta pro PC e Sim. digita. Pega o Mas é celular ali, isso. mano. É, obrigado, galera aí que tava sempre comentando, assistindo com a gente esses jogos aí incríveis, né? A gente se vê daqui a pouco até os próximos jogos. Tem muito jogo, como o Liuzinho falou. Né? A gente vai até o dia 14 com vários e vários jogos. A grande final vai ser também num domingo, no dia 14. Eu espero que vocês continuem com a gente e divulgando sempre, né? Fazendo com que essa live chegue e alcance mais pessoinhas aí do Dota. Então é isso. Beijinhos, guys. Muito bom, Puxizinho. Um beijo para você mais uma vez. Um beijo pra galera do chat. Tenha um ótimo domingo. Eu e Puxa, a Para gente se vocês despede. também. Mais uma vez lembrando, né? Feliz Jogo da Páscoa, né, Nauns. para todo mundo. Feliz Páscoa, com certeza. Que nem eu falei ali no início da transmissão, né, cara? A transmissão é laica, mas o amor, ele não tem religião. Então, ó. Uma feliz Páscoa para vocês. Né, um domingo de muito amor para todos vocês e todas as suas famílias. Tenha um abraço naquela galera que você gosta, né? Dá um abraço no seu familiar ali. Muito importante. A gente fazer isso todo dia, na verdade, né? Mas hoje em especial. Vamos propagar esse amor, beleza?
Encontro marcado aqui na Tia do Dota às 15 horas da tarde, mais ou menos, tá? Porque as partidas adiantam, então, dependendo do andamento do jogo, pode ser que o jogo da Nauz comece mais cedo. Para Nauz contra Kev, é um confronto muito importante, um confronto, né, que a gente quer assistir, obviamente, e a gente vai assistir, vai acompanhar aqui na telinha da Tia do Dota, beleza? Beijo pra vocês, uma ótima Páscoa mais uma vez, um ótimo domingo, e a gente se vê mais tarde aqui na Tia do Dota. Um beijo. I need a scarecrow after what you did, 'cause all of the
birds know that I'm almost dead. I'm barely breathing. I'm barely waiting. You left me in pieces. There's no more to break. Don't wake me up. Not in this century. Don't wake me up. 'Cause you're just a ghost inside. We'll be right back.